É, os crochê E hoje eu vim aqui tirar vocês da cama. Uhul, será que tem alguém acordado já? Se você chegou aqui no gravado, meus amores, isso foi uma live que eu abri para interagir com os meus inscritos, com as minhas inscritas, com as minhas seguidoras lá do Instagram, do Facebook. Não é passo a passo, mas nessa live aqui vai ter muita dica. Você já tá vendo aí no título, né? Então, será que para nós, crocheteiras, compensa ser YouTube, youtuber, gente? Será que postar aqui no YouTube dá um dinheirinho, rende um dinheirinho, ou só é muito trabalhoso e pouco retorno? Quer saber tudo isso? Então fica aqui comigo. É praticamente a nossa última terça-feira do ano de 2020 e eu quero muito, estou muito animada para conversar com vocês um pouquinho agora nessa manhã, tá bom? Já temos gente por aí, pessoal que está chegando, já vai deixando o like da Liz, compartilha essa live. E eu quero ouvir de você que estiver aqui no chat se você é youtuber também, se você tem é, trabalho na plataforma, se tá compensando para você, se realmente compensa, se ainda não tá vendo o resultado. TF Silva, bom dia. Kelly Lins, bom dia. Maria Lima, bom dia. Gente, vocês estão ouvindo o chorinho, em Misa da Valentina, tá? Ela já tá saindo. Crochê da Alvina, bom dia, Giane Artes em Crochê, bom dia, minha linda e a todos da live, Cristiane Godoy, Maria Lima. Eita, que agora subiu esse chat, gente. Josefa, Roseli, Francisca, bom dia, minhas florzinhas, bom dia, minhas fadinhas, bom dia, meus amores. Como que vocês estão? Aqui em Floripa tá calor, parou de chover um pouquinho, mas tá abafado. Acho que vai vir mais chuva. Como é que tá a sua expectativa aí para virada, gente? Ah, tá tudo meio xoxo, né? Por aqui, aqui em Florianópolis não vai ter queima de fogos, mas, gente, é, não podemos pensar dessa forma, né? Temos que agradecer a Deus que vamos ter uma virada de ano com vida, com saúde. Maria Andrelina, Raíssa Fischer, Mara Bernardes, Nete Capellini, Cristiane Godói. Francisca Mendes, Roseli Aparecida, Josefa Valentim, Helenise Gomes, Iara, Nelma Borges, Gladys Ster, Argentina, presente na minha live, bem-vinda, saludos, Lilian Santos, Carol Crochê, Drica Crochês, bom dia, Eliane Silva, Raquel Bastos, Lourdes Crochê, Conta Grossa Paraná, Liliane Cândido, Marilene Ribeiro, Márcia Regina, Mara Bernardes. Pessoal, vou pedir para vocês, se vocês puderem compartilhar essa live, se tiver alguém aqui do meu grupo do Telegram ou do WhatsApp, compartilha lá, chama as meninas para mim, por favor. É muito estranho fazer live pela manhã, mas a pessoa hoje aqui acordou animadíssima. Animadíssima. E à tarde eu não vou ter tempo para fazer a live, então eu precisava vir fazer essa live agora pela manhã, gente. Pessoal, não esqueça: se você for entrando aí, já vai deixando o like. Você que já entrou, já deu. Muito obrigada, tá? Fica aqui comigo, fica aqui. Que eu tenho certeza que você vai gostar da nossa live hoje. Marilene, Márcia, Maria, Narcisa, bom dia. Tô fazendo short de praia e crochê. Tô doidinha para fazer um short, gente. Doidinha. E agora vocês sabe que eu tô nessa vibe aí aproveitando as sobrinhas e eu acho que eu vou fazer um short também. Aqui eu uma em cidade praiana, né, gente? Mas o meu forte é tapete, é moda casa, não é vestuário, ainda tá, porque eu vou me dedicar muito, estou buscando conhecimento e eu quero me eu quero me preparar bem para me pegar uma, uma temporada de praia aí com muita roupa de praia em crochê, para a gente bombar aí nas praias de Floripa, Liliane Cândido, Lourdes Crochê, Marilene Ribeiro, Daniela Silva, bom dia, Durce, bom dia, então, meus amores, será que vale a pena pra gente que é crocheteira ser youtuber? Sim, claro que vale a pena, gente. Pelo amor de Deus, vale muito a pena, tá? Eu sou a prova real de que vale a pena, tá? Se você tá iniciando aqui o seu trabalho na plataforma, tá começando a postar seus vídeos, é, tá meio desanimadinha, eu venho aqui mudar a sua história hoje, tá? Anima, anima. Pega esse desanimuzinho que tá querendo chegar na sua vida. Em relação à plataforma, coloca do lado, se anima e trabalha bastante, investe todo esse desânimo em combustível para você é, trabalhar o seu melhor aqui na plataforma, porque vale a pena, sim, tá, gente? No início, sim, é um pouco devagar, no início, sim, é um pouco mais dificultoso, tá? Mas se você fizer um bom trabalho, se você botar amor e dedicação, é, com certeza vai fluir e vale a pena. Dá para tirar assim dinheirinho, dá para tirar um dinheirinho. É, dá para você. É, é, não, não vou dizer assim que dá pra você de início já sair vivendo do dinheiro da plataforma, não, tá, gente? Não é isso. Não tô aqui pregando mentira para vocês e querendo fazer um, um conto de fadas aqui, não. É difícil no início, é trabalhosinho sim no, no início, tudo, como tudo, né? é Mas se você fizer o seu melhor, se você insistir. Não olhar para as poucas visualizações, não olhar por, para os poucos inscritos no início. Vale muito a pena sim, tá, gente? Deixa o like aí, você que entrou aí agora, eu percebi que entrou mais gente. Deixa o like dali, gente. 60 pessoas, só 38 joinha, gente. Pelo amor de Deus, aí, ó. Pelo amor de Deus, ajuda a pessoa aqui, ó. Hoje eu vim te trazer tantas dicas. Então, meus amores, é isso. Vale sim, muito a pena. É, invista, faça uma boa capa faça uma boa divulgação, não tenha vergonha de divulgar o seu trabalho, seus links, tá? É, é, conte para todo mundo, espalhe para todo mundo que você está com trabalho na plataforma, tá? Eu entendo, eu para mim, assim, no meu parecer parece que foi mais fácil depois que eu, que eu consegui contar assim para mais pessoas, é, mais pessoas chegaram e saiba trabalhar com o YouTube. O YouTube ele tem, ele tem algumas regrinhas, tá? Você não pode ficar burlando as regras, não pode ficar tentando burlar as regras do YouTube, pelo amor de Deus, gente. É um trabalho como qualquer outro, então você tem que obedecer o chefe, gente, tá? Tem regrinhas na casa e você precisa cumprir essas regrinhas. Neuza, vovó Neusa chegou aí. Bom dia, pessoal que tá entrando aí agora, Genivalda Santos de Peruíbe, bom dia, pessoal que tá entrando aí. Érica Cristina, Sônia Regina Américo, o pessoal que tá entrando aí, gente, tá? Eu, vou, eu tô falando, eu vou falar, porque senão depois eu acabo me confundindo, eu acabo me esquecendo, tá? Mas vocês que estão entrando aí, sejam todos muito bem-vindos. Então, meus amores, sobre a plataforma, não comprem inscritos, pelo amor de Deus, meus amores, não comprem inscritos, porque o chefinho vai descobrir e quando chegar na hora de analisar o seu trabalho, ele não vai deixar passar pra frente, tá? É, visualização, gente. Assim, até hoje eu brigo com essa, com essa questão, sabe? Porque tem meses que o meu, os meus vídeos eu posto em um horário e ele dá mais visualização. Tem outros meses que eu continuo postando no mesmo horário e daí já não sobe tanto. Então eu tô sempre tentando descobrir, é, tem, tem depende muito do mês. Teve um mês aí que eu, que eu soltei vários vídeos na parte depois das 18 horas da, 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 da tarde da noite ali e, e subiu bastante. Teve outros, outras semanas que eu postava de manhã bem cedinho e também subia bastante. Teve tempos no início que eu postava sempre ao meio-dia, sabe? Então, você tem que começar a observar, observar aí e ver qual é o melhor horário que os, que os seus vídeos sobem mais. Postou um vídeo hoje de manhã cedo, deu muita visualização. Se você tem costume de postar diariamente, amanhã posta no mesmo horário, sabe? Você tem que aprender, assim, observar. Vai lá no Analytics... No Analytics, gente, ele te conta tudo, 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 tudo. Ele te conta até a faixa etária que mais te dá visualização, qual é a idade que mais acompanha seu canal, quais são os países que estão visualizando mais, sabe? É, o din-din, o, o qual é o vídeo que está te rendendo mais. Ele te mostra tudinho, gente. A, gente. a gente tem que perder a preguiça de ler lá tudo que o Analytics está te falando, tá? Para nós, crocheteiras, será que vale a pena é, investir aqui no canal do YouTube? Claro que vale, gente. É, o YouTube se tornou a plataforma mais acessada quando gera dúvida, quando as pessoas têm alguma dúvida em, em qualquer área, em qualquer coisa: em receita, em dicas, em beleza, em moda, em casa, em. Ah, não sei fazer tal coisa, eu vou lá procurar no YouTube e então é vale a pena sim tem muita gente buscando é, algo novo para aprender com tudo isso que tá acontecendo né então é, divida os seus conhecimentos com outras pessoas sim aqui na plataforma porque vale a pena pessoal deixa o like da Lisa aí vocês estão me entendendo meus amores Deixa eu ler um pouquinho aqui, senão vai ficar muito chat, depois vocês ficam tristes comigo, tá? Se eu pulei alguma mensagem, gente, porque eu estava conversando aqui, entendeu? Vocês me perdoem, quer que eu leia novamente? Escreva de novo. Passei rápido entre as novas. Verdade, vovó Neuza. Maria das Graças Martins, bom dia! Sou do Rio de Janeiro, a minha carioca Maria, que sempre está aqui comigo, seja muito bem-vinda! Amor da minha vida, um beijo para todas as cariocas aí que acompanham Trecos e Tarecos Crochê, um beijinho bem grande no coração de todas vocês, principalmente para você, Maria das Graças, que tá sempre aqui comigo. Fernanda Ferreira, Maria José Pereira Ivone Mineires, bom dia, amada, cheguei atrasada, não acabei de abrir a live, 10 minutinhos de live, gente. Marilene Ribeiro, sou da cidade de Valente, Bahia. Um beijão para Bahia também, para você, Marilene. Cat Duarte, bom dia. Sou de Carapó, Mato Grosso do Sul, gente. Mato Grosso do Sul, tem uma boa visualização sempre aqui no meu, no meu trabalho. Sempre recebo no Analytics aí é, muita informação, principalmente no meu Instagram. Tem bastante gente também. Jamilina Feitosa, bom dia. Lúcia Silva, Elizabeth Ferreira, Evódia Monteiro, Joinha 52, bom dia, abençoado gatona e todos da live. Evódia, seja muito bem-vinda, minha linda. Michelle Gu, bom dia, tomando café, tamo junto, ó, vamos ver se eu não derramo hoje. Genivalda Santos, obrigado, Neus LS, linda, vou me arrumar e... Olha, terminando aí, deu uma passadinha lá, ficarei feliz, com certeza, vovó, se eu não chego ao vivo, sempre chego depois no gravado e garanto meu joinha a senhora, tá? Deise Maria, bom dia, Luísa Almeida, bom dia a todos, Luzia Batista, bom dia, Mora, bom dia, Gis. De Selma, bom dia, também faço tapetes, amo crochê, toalhinhas, trios, também bordo, ponto cruz, vagonite, faço tops, blusinhas de crochê, mas ainda não postei. Um dia, quem sabe, postarei. Amo ver você com seu trabalho. Menina, posta tudo aí para nós. Olha só quanta, quantas pessoas, de repente, se pode estar inspirando aí, mostrando o seu trabalho. Luiz Almeida, cheguei para dar meu joinha. Obrigada, Luiz! Cris Mendes Crochê, minha florzinha que está aqui comigo desde o início, gente. Vamos virar o ano. Será que eu posso contar com vocês em 2021, gente? Quem está comigo aí em 2021? Não, Joás, da Lisa, ainda? Luiz Almeida, Fui, Lúcia Silva, oi, de Espinhosa, Minas Gerais, estou amando assistir você. Cedo, Luiz. Rosa Mendonça, artesanato, bom dia! Luiz Almeida, quem quiser um amigo fiel, me abraça. Em Rosa Mendonça, joinha 67. Marilda Aparecida, bom dia. De Selma, bom dia a todas. Que, apres... que apresente, feliz ano novo para todos nós. Que Deus 2021 seja abençoado. Amém. Márcia Regina, entendendo tudo. Muito boas as dicas. Regiane Rúbia, bom dia. Que Deus abençoe você sempre. Sou de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. Evódia Monteiro, tudo bem, Liz? E a turminha? É, Resende do Rio, Rio de Janeiro. Paloma Artes em classei. Bom dia, Liz. Bom dia a todos, sou de Pernambuco. Um beijo para Pernambuco. Leonor Pontes, bom dia. Elizabeth Ferreira, Volta Redonda, Rio de Janeiro. Aí, mais uma carioca. Vilma, bom dia, cheguei. Minas Gerais, Rosa Mendonça, Paraíba. Daniela Marciano, bom dia. Maria José, bom dia. Lisandra Rodrigues, bom dia. Valquíria de Freitas, bom dia, tudo bem? Tudo bem, minha linda. Ele está bem inspirada hoje. Hoje eu estou assim, ó, <laughs> inspira dérima, e vim aqui dividir com vocês essa minha vibração boa essa energia, vou passar para vocês, tá, meus amores? Venho aqui dizer para você que de repente tá encerrando o ano meio desanimadinha aí com o seu canal, com o seu trabalho na plataforma. Bora se animar, meus amores, porque é assim mesmo, tá? O YouTube dá um dinheirinho bom pra gente, a plataforma paga sim um dinheirinho, mas às vezes tem o, o alto e às vezes tem o baixo sim pra todo mundo, tá? Às vezes a gente o, a gente não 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 consegue alcançar aquele objetivo máximo, né? É, vocês sabem que eu trabalho muito batendo metas, estipulo muita meta em tudo na minha vida e, e o meu salário aqui na plataforma também. Muitas vezes eu bato meta e às vezes eu não consigo alcançar, não, tá? Mas desanimar, desistir, jamais, tá, gente? Jamais. Essa palavra é, é, é proibida. E eu vim aqui falar isso pra vocês. Eu vim aqui te animar, tá bom? Tá ruim a visualização, tá difícil. É no início? Insiste, meus amores. Insiste. Uma hora você vai acertar o vídeo. Uma hora você vai acertar o horário. Uma hora o YouTube vai te ver, vai divulgar, vai vai recomendar. Entendeu? Mas não desista, porque às vezes tá tão pertinho. E você vai lá e desiste. Tem que manter dias também, tá, meus amores? Tem que manter. Tem que manter, se você tá acostumado a postar vídeo todo dia, tem que postar vídeo todo dia. Se você tá posto, é, postando uma vez por semana, mantenha uma vez por semana, tá? Tem que, porque senão você para de enviar o trabalho e, e ele vê, poxa, ó, a plataforma, o, o, o fulano e tal já não tá mais trabalhando tanto. vou baixar a renda dele, entendeu? Diz Selma, eu moro em Jaru... Rondônia queria ter uma prateleira dessa cheia de barbantes, mas aqui tá tão caros os barbantes. Queria comprar de longe, mas para mais baratos. Gente, é, graças a Deus, graças a Deus, vocês sabem que eu tenho uma loja local aqui que tem uma parceria, né? E eu também gostaria muito de agradecer a loja Vera Cruz Aviamentos é, aqui de Florianópolis que acreditou no meu trabalho. Quando eu ainda tinha apenas 14 mil inscritos, tá? Faz um ano de parceria. E claro que eu compro muito material por conta das encomendas, porque você sabe que as clientes que chegam fazendo encomendas, geralmente elas não aceitam as cores que a gente tem, né? Eu tento ao máximo é, tentar convencer elas de comprar o que eu já tenho, mas é, é meio difícil, né? É, então, a maioria. Do que vocês veem aqui nas minhas plate... na, na minha prateleira, graças a Deus, né? Vou levantar um pouquinho aqui para ver se vocês conseguem ver. É Vera Cruz Aviamentos, tá? A minha mesa, aqui onde eu tô aqui na minha frente, gente, tá cheio de restinhos de barbante que vocês já sabem que eu tô trabalhando aí nesse projeto de acabar com as sobras, tá? E aqui na minha frente tem uma outra estante, que ali eu selecionei os barbantes que eu tenho fechado ainda coloridos, tá? Aqui em cima eu procurei colocar mais é, branco, vermelho, verde. Aqui mais as cores neutras. E lá está as coloridas, porque eu ainda estou arrumando aqui. Então eu tenho muito que agradecer a Deus e ao pessoal da Vera Cruz Aviamentos tá, pela parceria, que para mim está se, tá sendo muito útil, muito importante. E estamos juntos em 2021. <laughs> Raíssa Fischer, para comprar pela internet, eu, eu recomendo. São José Armarinho, Armarinhos Fernandes, Mercado Livre, tá, gente? Digita no Mercado Livre lá, Barbantes, é, para crochê, em promoção, e aí você vai conversando com os vendedores. Mercado Livre também é uma, é uma plataforma bem segura de compras. Daniela Marciano tá aí, Irineia Silvério, bom dia, Flor, Deus abençoe, Raíssa Fischer, Bibi Minegri, oi, bom dia, Irineia Silvério, sou de Governador Valadares, Minas Gerais, um abraço, Elza Pereira, bom dia! Amo fazer tapetes, Valparaíso, Goiás, beijos, me mandam um alô, Elza Pereira! Beijinho no seu coração, minha linda! É, se você ama fazer tapetes, estamos juntas, amiga! Juntas, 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 porque é a pessoa que é doidinha por tapete. Gente, vocês viram meu, meus últimos tapetinhos aí? Ai, ele tá sucesso lá no Instagram, gente. Tô apaixonada de ver tantas curtidas que tá chegando lá. Bom dia, linda. Sempre tô te seguindo, tá? Toda chapada, é, chapada Diamantina, Rui Cleide Silva. Lúcia Silva tenha um 2021 especial, gente. Vocês também. Eu quero que vocês tenham um 2021 bem diferente desse. Se, se esse 2020 não, não foi muito bom para você, eu te desejo um 2021 surpreendente, maravilhoso, abençoado. Roseli Aparecida, eu sou São Paulo, adoro você. Feliz ano novo para vocês, estaremos juntas de novo. Um beijo aí para todas as paulistas que sempre dominam a minha live aqui também. Eu quero muito contar com vocês em 2021, gente. Por favor, Leonor Pontes, Telemaco Borba, Paraná. Um beijo para o Paraná, gente. Tem muitos familiares que me assistem no Paraná, gente. É, tem muitas inscritas, muitas seguidoras, então ó, um beijinho bem especial no coração de todos vocês aí nesse estado maravilhoso que é o Paraná também, tá, gente? Helenice Pereira, bom dia, Helenice Pereira São Paulo, Ana Regina Magnus, bom dia, Liz. Amo esses papos de crocheteiras. Faço crochê apenas como terapia e o seu canal é o que mais procuro para fazer os meus crochês. Uhul! Obrigada, né, Regina! Eu fico muito feliz por você gostar do meu trabalho, tá? E juntos em 2021, minha linda! Marilda Aparecida da Silva podando minhas rosas e te ouvindo. Ai, gente, pensa que delícia isso! Imaginei ela agora lá podando as, as rosinhas dela. Silvia Calisto, bom dia. É, Ivone Mine Mineires, já fiz várias peças. Sou do interior da Bahia. Beijos! Karina Moraes, bom dia! Sou de Itaguara, Minas Gerais. Evódia Monteiro, estarei com certeza com você. Gente, estou botando mais perto que tá ruim pra mim ler. Espera aí. Estarei com certeza com você, lindona. Quero fazer trabalho seu, principalmente do amor. Acho que esse é o nome do tapete. Ele achou é e tantos outros. Patinha do amor? <laughs> Vi uma veneranda. Eu, Maria Cristina, bom dia, Liz. Grande beijo. Michelle Gu, Liza, que é o café coado. Mas aí tomava nesse café. E o seu? O meu é coado também, tá, gente? O meu é coado. Café é bom. Aqui, pra mim, tem que ser aquele passadinho, sabe? Aquele passadinho. E não pode ser em cafeteira. Eu não gosto muito de café de cafeteira elétrica, não, gente. Sou meio enjoadinha pro café. É, não pode ser, não. <laughs> Ai, meu Deus, eu já tive várias cafeteiras, meus amores. Parece que não fica o mesmo gosto. Lidiane Trindade, bom dia. Raíssa Fischer, tá falando com a Lidiane. Eliane Silva, oi, É a terceira vez que participo da live, já tava com saudade. Bom dia, um abraço. É, amiga, eu quero você em todas as minhas lives, tá? Em todas, Eliane. Você não desgrude mais de mim, tamo junto até o fim agora, <laughs> Durci, YouTube é disciplina. Parabéns exatamente, Durci. Eu parei de fazer live aí. Eu vinha num ritmo assim, aproveitei o mês de novembro, sabe? Que o marido tava de férias e fiz muita live. Gente do céu, vocês não têm ideia como subiu a visualização. E aí, de repente, ele voltou a trabalhar no mês de, de, de dezembro. Eu já não consigo mais manter a mesma rotina de live assim. É, eu tava fazendo live de assim, já não, né, em novembro. E, e já, já percebi muita diferença. Então, tem que manter rotina no YouTube, tem que, tem que manter é, disciplina, como a amiga falou ali. Rose Brito Crochê, bom dia. Rose Brito, foi você que bateu um cara na minha live também, né? Cris Mendes, feliz 2021! Deus abençoe a todos! Daniela Marciano, Bebel, bom dia! Tudo bem? Gis, Selma, desse jeito, às vezes já temos umas cores, mas algumas clientes querem outra cor. Exatamente, gente, eu tento convencer elas a pegar o que eu tenho, mas é um pouco. Elas são assim, você já viu? Eu tenho esse tapetinho pronto, ela ama o modelinho, mas ela quer outras cores. Ela fala, nossa, que lindo, maravilhoso, eu amei, eu amei, muito lindo, mas eu queria rosa. <laughs> Aí você tem todas as cores disponíveis, mas não tem o rosa. <laughs> Rosilene, São Paulo, capital. Gostaria de saber como devo fazer para conseguir receber barbante. Meus amores, a loja Vera Cruz Aviamentos, que tem parceria com o canal Trecos e Tarex Crochê, é uma loja local, tá? É só física aqui em Florianópolis e região. Então, se você mora em Florianópolis e região, você vai até a, a, o endereço da loja que sempre está na descrição dos meus vídeos e aí você consegue comprar. Infelizmente, ela ainda não vende online, não vende assim para fora da cidade, para fora do, do, do né, para outras cidades assim. É um projeto para a loja. É um projeto que eles estão trabalhando, mas eles precisam, é, como é que eu vou te falar? É, eles precisam arrumar, organizar tudo, né? Precisa ter uma, uma organização muito boa, porque é praticamente uma segunda loja, né? Que eles têm que abrir para poder atender apenas as vendas online. Evódio Monteiro. Oi, Bebel Vladesco, Gatona. Bom dia. <laughs> Daniela Marciano tá aqui. Entre Linhas By Carme, você chegou, minha lindona. Bom dia. A ah, minha musa inspiradora dos vlogs. Entre Linhas By Carmi. Cadê a Érica Fernanda Crochê, que eu também amo os vlog dela, cadê a Crochê Lala, cadê a Cirlei? sumiu todo mundo, Tatiana Oliveira, bom dia, Paloma Martins Crochê, bom dia, Bibi Menegreus, sou do Paraná, beijos, pessoal que tá entrando aí, deixa o like da Liz, Josilene Maciel, Leiciane Souza, bom dia, sou de Miguel Alves, Natália Estevam, bom dia, Liz, adorei seu tapete. Com sobras, aquele bico é maravilhoso, lindo, né, gente? E super facinho de fazer, super fácil, fácil, fácil. Eu já tenho a videoaula dele aí, eu expliquei direitinho, espero que vocês estejam entendendo, tá? A Carmen tá falando com a Paloma, Lúcia Silva chegou, amo fazer crochê, então tamo junto. Leonor Pontes, bom dia. Jaqueline Sales, bom dia, amo seu trabalho, obrigada. Bebel Valdesco, o mensageiro já conseguiu as horas? Ainda não, Bebel. Falta menos de 200 horas agora. Gilene Gomes tá aqui também, bom dia, sou de Petrolina Nívia cai, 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 caiu, caiu. Nívia Cailne. Né? Bom dia, linda. Amo você muito especial para mim, amo seus trabalhos, são lindos, parabéns, que Deus te abençoe sempre. Minas Gerais, amém. Sueli Couto, minha linda, maravilhosa, minha musa das receitas deliciosas, chegou aí também. Seja bem-vinda, bom dia. Gilene Gomes é de Petrolina Jali. Quem não conhece o helicóptero, gente, o canal dela é todo aí direcionado para receitas. Ela faz umas receitas maravilhosíssimas. Dá água na boca de você ver. Ela também faz vlog de limpeza, dá dicas. Essa mulher é o furacão aí no YouTube, tá? Te convido a conhecer ela. Evódia Monteiro, o que houve, gente? Ali sumiu da live pra mim e pra vocês. Gente, eu sumi? Meus amores, eu sumi da live? <laughs> Regina Dias, bom dia. E Valéni Gama, olá, bom dia. Bom dia a todos, Josilene. Maciel, sou de Piauí. Um beijão para o Piauí também, gente. Ninguém do Rio Grande do Sul hoje na minha live? Ninguém de Santa Catarina? Espírito Santo, cadê? Ninguém do Espírito Santo também? Belo Horizonte, Brasília, cadê Brasília? Ima Miguelina tá aqui, Branca Anjos, bom dia. Sueliama Café, Lilian Santos, Mirante. Mirante, lavando louça e te assistindo. mensageiro Cristão chegou aí. e Trindade, oi, Raíssa, tudo bem? Flor, Sami Crochê, bom dia. Leonor Pontes, bom dia. Maria Santos, bom dia. Sou do Paraná, mais uma do Paraná. <laughs> Paraná, tá em peso hoje aqui, gente. Pessoal, ó, você que tá entrando, deixa o joinha da Liz, compartilha essa live, chama uma amiguinha aí que tem canal no YouTube, que tá começando agora, que tá querendo desistir, que não tá achando fácil, traz ela pra ouvir aqui da Liz, que fácil, quase nada é nessa vida. Quando for fácil demais, gente, desconfie, tá? Porque nada, pra mim, nada vem fácil, tá? Quando a coisa vem fácil, eu já fico meio assim, porque o negócio não tá certo, tem alguma coisa errada aí. Mas, para não desistir, gente, que tudo no início é difícil, mas vai fluir se você manter a insistência, a persistência, a permanência e fazer o seu trabalho com, com o mais importante, com o amor, tá? Giselma, Taís, ele contou, oi amiga, amo você, Lilia Santos. Imagine, a imagem tá um pouquinho embaçada. Sueli, você é uma linda, Cláudia Meiro, bom dia, sou de Ribeirão Preto, gente, a imagem tá embaçada, que lindo, Deus abençoe sempre, muitas felicidades, que Deus realize todos os seus sonhos, realize seus trabalhos, são lindos, parabéns, obrigada, Nívia, Tatiana Dias, bom dia, Edile... Edileila, fazendo artes em crochê, bom dia, Érica, crochê, bom dia, Evódia Monteira, vocês estão vendo ali, gente, eu sumi? Mensageiro Cristão, Bebel, como é que eu tô aí, eu tô aparecendo? Ana Neide, bom dia, Lidiane Trindade Crochê, amiga meu cantinho, amiga meu cantinho deu uma parada, deu uma caída, não sei o que houve. Amigas, mês de dezembro é um pouco é um pouco difícil, tá? É, eu acho que todos nós que temos trabalho na plataforma sentimos um pouco essa caída, tá? É normal, mês de dezembro, mês de janeiro, em tempos normais, né, sem crise... É normal dar uma paradinha, porque o pessoal sai tudo para viajar, o pessoal fica em volta do Natal, fica em volta de preparar as coisas, comprar presente, sabe? Então, é normal dar uma baixa, sabe, no crochê. Para quem trabalha com o nicho crochê assim, eu percebi. Eu converso com umas amigas que também estão percebendo. Mas não sei em outras áreas, não sei em outros nichos, né? Se de repente seja melhor e tal. Então, não desanima, tá, Lidiane? Não desanima que vai passar. Bebel, Daniela, Marciano, diminui os emojis, por favor, Edilena fazendo, já deixei meu joinha, Sam, me tá falando com a é, é, voltou aqui, Eliane Silva, sempre que eu puder, eu vou estar grudadinha nas lives, estamos juntos com certeza, estou fazendo tapete há três meses e me inspiro em você, bora, bora, eu desejo, Eliane, que você consiga até é, lucrar um pouco com esses tapetes, não sei qual é o teu interesse, se é hobby, se é terapia se é conhecimento, mas se for para vender eu desejo que você venda muito, principalmente os meus modelos, tá? <laughs> Lidiane Trindade, bom dia Sami, Érica tá falando com a Sami, Sami Crochê tá falando com a Evódia. Sami Crochê também é, tem um canal maravilhoso, gente, tá? É, essa menina é maravilhosa, eu tenho até uma, a passadeira Neusa, o acabamento que eu fiz é através da Sami Crochê, é uma menina assim magnífica, ela te ajuda no que for preciso, eu fui falar com ela de Siliz Fica à vontade, pode gravar, tudo certo, é uma parceirona, tá? Te indico o canal dela também. Edileila fazendo arte sem crochê. Também. As meninas, todas que estão aqui hoje na minha live, gente, que tem canal na plataforma. Eu convido todos vocês aí conhecer elas, tá? Depois da live ou agora, vai, deixa comentário, mas depois volta aqui falar comigo. E, e a pessoa que recebeu o comentário no seu vídeo re, reparou que é comentário recente. Espera um pouco para devolver, não vai na hora para não dar troca, tá bom? Mas eu quero que vocês se ajudem, gente. Por favor, vamos ser humanos, vamos ajudar. É, se nós ir lá e ajudar, não vai faltar para nós, tá? Não vai diminuir o nosso. Então fique tranquila, pode ir lá e ajudar o quanto você puder, ajudar os coleguinhas, que não vai te faltar, tá? Mesma coisa, o like. Deixa o like aí pra eles, que ele é infinito. Não vai te fazer falta, tá bom? Diego Sertanejo, bom dia! Diego Sertanejo não é do nicho do crochê, gente, mas sempre tá aqui comigo, é um parceirão, não é, Diego? Bom dia, seja bem-vindo, que bom que você esteve aqui comigo hoje, na última terça-feira do ano de 2020, bora, bora fazer amizade, bora, bora conversar, bora, bora, Diego, é, conversar com os amigos se vale a pena ter trabalho na plataforma, Ivone Mineiros, não vou poder ficar até o fim, pois vou ter que sair, queria ir até o fim, mas até a próxima, Ivone, depois você vê no gravado, minha linda, um beijo no seu coração, um ótimo dia! Débora Crochetando, minha lindona, chegou aí, seja muito bem-vinda, gente, Débora Crochetando largou um passo a passo de uma flor begonha, maravilhosamente linda, eu amei, se você gosta de flores aí pros seus trabalhos, vou, vou até pensar em fazer, ó, já tô devendo o girassol pra, pra amiga lá do girassol, que eu sempre esqueço o nome dela, mas vou até tentar montar um modelinho aí com a flor begonha da Débora Crochetando, porque ficou muito linda, o canal do Aprendizado tá aqui... É, Google Crochê, bom dia! Sueli Couto, para mim não sumiu. E Valene Gama, seus trabalhos são todos lindos. Sam tá aqui, canal prendada, Eu, Érica Crochê, aqui de Paranaguá, Paraná. Eita! Edileia fazendo arte em crochê, sou do estado do Pará. Um beijão, bem carinhoso no seu coração e para todos os meus telespectadores aí do Pará. Marilda Liz estava com muita saudade das suas lives. Crochê da Alvina, bom dia! Eu sou do Rio Grande do Sul! Uhul! Uma gaúcha na minha live! Um beijo bem especial para esse estado maravilhoso também, que é o Rio Grande do Sul, que eu me considero gaúcha, porque praticamente me criei nesse estado maravilhoso, mais especificamente na cidade, na cidade de Passo Fundo, cidade do Teixeirinha, gente. Soraya de Almeida Araújo, tá aqui, a Sammy tá falando com o Gugu, Leiciane Souza, bom dia, sou do Piauí, Débora Crochetando tá falando com a Sam. Jaqueline Cristina tá, é de Goiânia, um beijo pra Goiânia, a Sueli também é do Paraná, né, Sueli, cadê a vovó Lili, tá dormindo, né, Li Crochê, bom dia, amores, Kelly Lins, bom dia, sou do Colorado, gente, Paraná tem tá peso na minha live hoje, gente, cadê as paulistas, as cariocas, vão... será que hoje vão... Vão render o posto para os Paranaense? Li Crochê, bom dia a todos. Débora, ali, sua linda saudade. Tereza Cristina, oi, sou do Ceará, bom dia. Débora tá falando com a Lidiane, Valene, oi, sou de Curimatá, Piauí. Sueli, com outra amiga, tô quase parando, não consigo ter visão. Não para, Sueli, não para, não para. Você sabe que essa época do mês, você já tem canal um tempinho, você sabe que essa época do mês ele dá uma paradinha, tá gente? Ele baixa um pouquinho, Débora. Lis, peguei uma encomenda de um tapete de sala, Débora. Bora fazer o tapetão fácil e lucrativo aí que você vai amar fazer ele. Tapetão fácil e lucrativo, Débora. Se o cliente não escolheu o modelo, pega lá que tu vai adorar. Tá boa A imagem vocês estão me vendo? De Selma, se você puder salvar meu Zap. Qualquer dia a gente se fala, eu queria pedir umas dicas. Meu zap, código é do Acne, mas sou daqui de Rondônia. 68, 9... tá, depois eu vou ver, tá. Eu tenho um grupo no Telegram, tá, gente? O link tá na descrição dessa live. Se você quiser entrar, por lá é mais fácil a gente se falar. Ana Neide, bom dia, eu sou de São Paulo, estou fazendo um jogo de cozinha, gosto muito dos seus trabalhos maravilhosos. Inclusive, gente, eu fechei 400 é, integrantes no meu grupo no Telegram e o grupo do Zap estamos com, uh, lotado lotado gente eu quero agradecer a todos vocês que fazem parte dos meus grupos tá muito obrigada pela confiança pela parceria e juntas em 2021 uma Artes em crochê bom dia povo lindo Sueli, amiga além de lindo você tem muito talento obrigada nós duas amigas você também hein? Nem Cardoso, bom dia, Bebel, está aparecendo sem problema aqui, o mensageiro live top, Tatiana Dias, aqui para Prata tá Normal, sou de Bauru, interior de São Paulo, bom dia, mensageiro cristão, está falando a Bebel, Evódia Monteiro, Samy Gatona, bom dia, abençoado, Lidiane Trindade, tá bom, amiga, Deus abençoe, momento de oração, deixando meu joinha merecido, obrigado... Natalina Braz, bom dia, sou de Maringá, Paraná. Diego Sertanejo me presenteando aí com super chat, que Deus te abençoe muito, meu lindo, que o Senhor Jesus te devolva 100 mil vezes mais. Bom dia, amiga e amigos aqui, conheçam o canal. Olha aí, gente, vamos conhecer Diego Sertanejo, um amigo que não faz parte do nosso nicho do crochê, mas é um amigo que você tem que ter pertinho de você porque ele é muito fiel, tá, gente? Podem perceber que quase todas as minhas lives, Diego Sertanejo está aqui comigo tá bom então vamos lá conhecer o canal do amigo vamos lá conhecer o trabalho dele deixa um, um recadinho que eu tenho certeza que depois ele vai lá conhecer vocês também o mensageiro cristão tá falando com o momento de oração com o Diego Sertanejo mensageiro cristão já conhece o Diego Sertanejo bora lá que não conhece depois volta aqui comigo que eu ainda não falei tudo tenho muita dica para te dar ainda hoje a da Simone Crochê oi bom dia sou a aparecida de Goiânia Goiás Crochê da Alvina eu já sigo a Lidiane, Lidiane, é verdade, amiga, juntos somos mais fortes. Sami Crocheta, tá falando que é nem Cardoso, bom dia, sou de Caçaratiba. É, o pessoal está se falando aí, a Célia a Regina chegou, bom dia. Canal Prendado também tem um canal, mas está parado. Gente, não deixem ficar parado, não percam tempo, postem vlog, postem dica, postem, postem rotina. É, uma coisa que eu percebo que traz muita visualização pra gente é você é, trazer uma solução para quem tá ali na, na plataforma, tá? Então, se você tem uma dica, se você tem algo que funciona pra você, é, pode ser uma dica de beleza, uma dica de, de limpeza, uma dica de organização, uma dica do crochê. Eu não sei qual é o nicho de vocês todos que estão aqui me ouvindo nesse momento, tanto você que tá no chat, quanto você que vai chegar no gravado depois, entendeu? É, você trazer uma solução você mostrar algo que funcione para pessoa isso gente bomba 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 dá muita visualização tá faz uma capa bonitinha é, faz é, a descrição seu vídeo tem que ter descrição não pode ter preguiça de, de, de fazer uma descrição gente tá é, a descrição funciona tanto quanto o título faça coloque tag na descrição também tá coloque algumas tags não precisa ser muitas. Mas coloque tag na descrição também. Tipo, você faz uma descrição bem bonitinha. Depois você vai é, de, é, colocando algum emojizinho, alguma coisa para jogar lá pra baixo as tagzinhas. Que o, não fique visível quando a pessoa chegar e ver seu vídeo. Pode esconder ela mais para baixo. Mas na descrição, sabe? Vocês me entendem? Na descrição do vídeo, coloque algumas tags relacionadas ao seu conteúdo. Que vai te ajudar bastante também, tá? Vai te ajudar. É assim que aquelas tagzinhas aparece acima do título, tá, gente? Tabado, Tabata Crochet tá aqui também. Bom dia, Rose Brito. Foi eu sim, Liz, beijo no seu coração. É tem duas meninas que eu lembro que bateram um K na minha live que eu fiquei bem feliz que foi a Rose Brito e a Sônia, né? Edileila, obrigada. Evódio, bom dia, gatinho Gugu. Foi o foi o Gugu que bateu um inscritos também? É você ou é outro Gugu? Fábio Alves, pastor abençoado, chegou aí, trecos e treques pro estou colocando o piso do banheiro, só vim em casa pegar algo quando vi que você estava em live. Vou compartilhar, mas não posso ficar. Peço desculpa, imagina. Muito obrigado pelo compartilhamento. Um ótimo dia aí, pastor. Pastor Alves não vai ficar na minha live, gente, mas eu tenho que falar que ele faz lives semanais, todas as segunda-feiras, a partir das 19 horas, live abençoada live de oração. Você chega lá com problema, ele ora por você. É uma benção, pastor Fábio Alves. Guilherme Carneiro Araújo, oi, bom dia, Eu sou do Rio Grande do Norte. Um beijão para o Rio Grande do Norte também, gente. Canal Prendada tá falando com o Diego, Teófila, bom dia, Alice, Sena Artes, bom dia, lindeza de Caçapava do Sul, Rio Grande do Sul, primeira vez na live. Seja muito bem-vinda, minha amiga. Clica no botãozinho vermelho, se inscreve pra gente ficar grudadinha aqui sempre. Pega uma cadeirinha e senta e -se, se sinta à vontade na minha casa, tá? Que essa seja a primeira de muitas lives aqui comigo, Sana Artes em Crochê. Depois vou lá te conhecer. Deixa um recadinho do meu trabalho mais recente pra mim te achar. Gente, no início eu ficava voltando a minha live, eu ficava olhando o chat pra conhecer vocês. Gente, hoje eu não consigo mais, tá, gente? É um tempo que eu não tenho mais. Então, pra mim te achar mais fácil é deixar comentário nos meus trabalhos mais recentes, ou na minha comunidade, ou me seguir no Instagram, tá bom? Pra gente se ajudar lindaura Crochê, bom dia. Edileila fazendo artes, está falando com a Sana. Nani Zanella, bom dia Nani, gente. Essa menina me enche de comentários fofos nos meus trabalhos. Meu Deus do céu, Nani, Nani maravilhosamente linda, sempre muito carinhosa. Muito obrigada, muito obrigada Nani. Sem palavras para te agradecer, viu? O teu carinho comigo no meu trabalho sempre. Sabe aquela menina que te enche de comentário, que coloca tua autoestima lá em cima, faz você assim? Poxa, eu preciso melhorar cada vez mais porque essa menina gosta do meu trabalho. É a Nani Janela. Se você não conhece, ela vai conhecer. Fábio Alves, o mensageiro que estão a paz, benção. Obrigado pelo carinho de Deus. Sempre linda, Aura. Chegando com meu joinha. Obrigada. Teófila Conceição, sou de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Jorge Carlos, oi, sou a Mônica, mora em Minas Gerais. Mônica, seja bem-vinda. Um beijão pra Minas Gerais aí também. Diego Sertanejo, ela Imagina, amigo. Queria muito poder te ajudar mais e mais e mais e mais. Eu queria pegar cada um que tá aqui, ó, e tacar tudo lá no Diego Sertanejo. Mas o que a gente pode fazer é pedir pros amigos ir lá, né? Pra todo mundo que tá aqui em busca, correndo atrás do céu. Gente, vamos nos ajudar. Gente, eu precisei tanto aí vocês sabem da minha história na plataforma? Minha história foi um pouco rápida, graças a Deus. Assim, eu acredito que foi tudo providência divina, foi Deus na, agindo comigo, né? Mas até eu bater os meus inscritos aí, foi mais ou menos um, um mês e meio, acho, praticamente dois meses. Eu precisei de muito apoio, eu precisei de participar de muita live, sabe? E teve pessoas que fazia live bombástica na época, que até zoava de mim, sabia? Eu me lembro muito que eu cheguei uma vez numa live, muito feliz, muito contente que eu tinha completado dois mil inscritos, e a pessoa disse: Nossa! A treco começou agora, já tá com dois mil inscritos. <laughs> Mas, gente, mal sabe a pessoa que eu passava o dia inteiro indo de live em live, eu ficava de live em live. Claro que a gente ajuda a pessoa que tá de live também, né? A gente dá retenção, a gente fica aqui conversando, dá retenção, ajuda, tem que ajudar a pessoa que tá ali abrindo a, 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 o trabalho dela para poder é, entrar amigos para vocês se conhecerem, né? Mas é, eu corria atrás do meu, ia lá, eu conhecia as pessoas, eu deixava recadinho, eu me escrevia, eu, eu deixava o like, eu, eu, eu via o trabalho da pessoa, porque a gente tem que botar o comentário relacionado que você tá vendo, porque se você colocar qualquer comentário, vai pra caixa de spam e a pessoa nem vai te ver, tá? Não adianta tu chegar lá na correria e botar o vídeo de receita, você vai lá e bota um comentário nada a ver que vai pra caixa de spam e a pessoa não te vê. E então, gente, eu precisei muito de ajuda no início. Então, hoje o que eu, o que eu, o que eu fico realizada de saber que eu estou ajudando. Por isso que eu me emociono quando eu vejo as pessoas baterem um like, na, é, um cá na minha live. E eu tô aqui para ajudar, tá bom? Para ajudar mesmo. E eu quero que vocês se ajudem, porque vale a pena, gente. Fábio, que Deus derrame chuvas de bênção sobre todos os amigos da live. Amém, pastor. Daniela Marciano, Bebel, Vladeus Crochê, me desculpe, não vou mandar mais. É, Débora, estou com um vídeo novo de uma flor begonha, espero vocês, eu já acabei de falar da sua flor, amiga, só que eu acho que eu tô atrasada no chat, Maria Cristina, eu sou de Santo André, Crochê Dalvina, da eu estou no grupo do Telegram, bom, é, Lúcia Quirino, bom dia, linda, você é muito simpática, amo seus trabalhos, são meninos mole em barreiras, Bahia, um bom dia para todos, Edilei sua, ele não para, é o mês de dezembro que todas as pessoas estão comemorando com a família, por isso, é, é o que eu tô falando, gente, mês de dezembro, não sei se talvez o mês de janeiro vai continuar no mesmo, no mesma vibe, espero que não, né? Porque esse, esse ano tá sendo atípico, né? As pessoas não estão podendo sair muito de férias e tal, daí pode ser que mude. Mas o pessoal, nesses meses, eles não estão não muito aí querendo saber de crochê não, gente, tá? De ficar vendo plataforma, eles querem sair, eles querem passar férias, eles tão mais em família, então... Espero melhorar. A Débora também tá no Telegram. Regina Souza, oi, bom dia, tudo bem? Sou de Campinas. Eliane Silva aqui, para mim não sumiu a imagem, tá bom? Crochê da Alessandra, bom dia, sou de Caldas Novas. Crochê da Gabi, bom dia, já deixei meu joinha, obrigada. Sônia Dalva, chegou, bom dia, minha linda. Diego Sertanejo, oficial tá aí, bom dia, Diego, vou lá quando acabar aqui. Maria Cristina dos Santos, estou fazendo. Sônia, estamos esperando você na sua live, hein? Maria Cristina dos Santos. Estou fazendo tapetão arco-íris, mas vou fazer seu tapetão fácil e lucrativo. Aquele você fez degradê em tom de azul. Aquele é o flor de lis, linda. O degradê em tom de azul é a flor de lis. O fácil e lucrativo é o vermelho. Ele é fácil mesmo, gente, tá? E eu digo que ele é lucrativo porque vai um quilo e meio de barbante apenas. Você faz ele e você vende ele por um preço bem legal porque ele é bonito, ele é muito bonito. Depois de pronto, as pessoas... Coloca o olho nele e amo. Então, vale muito a pena você fazer ele. Flor de Lis também é lindo, tá? Sueli Randel, bom dia, Deus abençoe. Seu... Sou da cidade de Cosmópolis, São Paulo. Tanheraras, bom dia. São Paulo, as meninas estão chegando. <laughs> Sueli é apaixonada por crochê. Já fez até algumas peças, né, Sueli? Sônia Dalves, canal não pode ficar parado. Lis, suas dicas são muito boas. É, canal não pode, gente. Não pode. Não, você não pode desanimar. Postou o vídeo semana passada, não subiu, aí vai ficar um mês sem postar, gente. Daí é pior ainda, entendeu? Eu sou assim. Se eu posto um vídeo eu vejo que não subiu, eu já trabalho em busca de outro, e outro, e outro, e vou indo. Uma hora a gente acerta, tá, gente? Canal Aprendada, Diego Sertanejo Oficial. Tá falando aí. A, a Aprendada tá falando com o Diego. Regina Souza, amo. Crochê pra mim é uma grande terapia. A Alta Net Alves, bom dia. Gostaria de aprender a fazer para ganhar o próprio dinheiro e ter dignidade na minha vida. Minha amiga aqui no meu canal tem dicas para iniciante, tem uma playlist aí, ó, para você, é, desde o primeiro material que você precisa comprar. Você quer fazer crochê, vai fazer pela primeira vez, não sabe que material você vai comprar? Vai lá e olha a minha playlist para iniciantes, lá tem tudo, tá? Te ensino a comprar o primeiro material, te ensino a fazer correntinha, ponto alto, ponto baixo. Os meus tapetinhos, os meus trabalhos, a maioria é direcionada para iniciantes, tá bom? E sucesso aí, boa produção. É, deixa eu ver onde é que eu parei. Edileila, tá falando com o Diego. Sônia, bom dia. Sônia Regina, Débora, tá, tem um cantinho, vamos fazer amizade. Oi, o Mal. Ali, crochê, gente, falta 34 para ela bater um carro. Já pensou se ela bate um cara na minha live também? Pelo amor de Deus, gente, vamos ajudar essa menina, ela botou o link dela aí, ó. Simone Fernandes, bom dia, amiga, cheguei, bom dia, Simone, seja bem-vinda, Sônia, tô aqui, obrigada por sempre lembrar que bati um K com você, não, eu falei que tu nunca mais ia de mim, mas acho que é o contrário, acho que é eu que não vou esquecer, né, Sônia, Débora, ali, já sou amiga, mas o sininho estava desativado, Francisca Mendes, bom dia, sua linda, eu, eu moro em Maceió, Crochê da Alvina sou da cidade de Pelotas, ela é gaúcha, gente, ela tá no meu grupo. É, o Mensageiro Cristão tá pedindo pra bater 200 likes, Estão quase batendo 200 likes aí, gente, você que entrou ainda não deixou o joinha da Alice, deixa o joinha aí, vamos bater 200 likes, rapidinho. Marilene Ribeiro, manda um beijão pra Alice, minha neta. Alice, netinha da Marilene Ribeiro, ó, beijinho no seu coração, ó, coraçãozinho pra você, Alice. Edileila, tá falando com Ali. As meninas estão se falando aí. Arte em Crochê, bom dia. Janaína Nascimento, bom dia. Sou de Teresina. Nani Zanella, você merece, pois é muito dedicada e tem muito carinho por seus inscritos. Edileila, tá falando com o Diego. As meninas estão se falando entre elas aí. Oi, amiga, sou de Campo Limpo Paulista, em Júlia de São Paulo, a Simonia de São Paulo. Mais uma São paulina aí marcando presença na minha live. Se não é inscrita, se inscreve aí, se Vamos firmar parceria e amizade aí para 2021. Elisete de Lima, bom dia, linda. Wendel chegou aí, meu mozão, bom dia. Raquel Bastos, é, está aparecendo sinta tá ótima imagem. Tabata tá, crochê estou. Eu também consegui bater 2k esse mês. É, no meu aniversário falta 300 horas para monetizar. Estou hiper ansiosa. Tabata tá, bora. Largar conteúdo aí, amiga. Capricha no conteúdo, larga. Participe de grupos no Facebook, tá, gente? Participe de grupos de crochê no Facebook. Poste seu trabalho e já vai lá divulgar seu, seu link. Divulga nos grupos, tá? Tem muitos grupos que precisam de, de aprovação. As, algumas meninas aprovam, outras não. Mas tenta, assim, fazer uma postagem por dia que elas aprovam, tá? E compartilha, assim, absurdamente nos grupos, no Facebook, que você vai ver como é bom. Se o seu, Se o seu conteúdo for é... com carinho, com amor, as meninas vão... Elas são parceiras, gente. Ah, as crocheteiras são unidas, gente. As crocheteiras, elas apoiam umas às outras, assim, ó. É impressionante. Adriana Nunes, bom dia. Quem ama crochê tem mais alegria. Bom dia, minha linda. Muito mais alegria agora com você aqui na minha live. Adriana Nunes, gente, está sempre presente comigo. E é uma pessoa aqui de Florianópolis também. Li Crochê de ba da Bahia. Pessoal, vocês que não conhecem a Li Crochê, gente, ela tá quase batendo um K, tá? Por favor, vamos ajudar ela. Crochê da Alvina merece muita bênção, Li Crochê. Helena Dalpiva, oi. Eu... Eu sou Helena Dalpiva e faço crochê. Que legal, Helena! Edilela fazendo arte sem crochê vai melhorar sim. Nani Zanella, comecei o tapete do moranguinho, mas errei na contagem e vou refazer. <laughs> é isso mesmo, Nani. É bem desse jeito. Errou, des, é, desmancha. Se já tá enjoadinho daquele trabalho hoje, deixa ele de lado, descansa um pouco, desestressa. Pega num outro dia que você vai ver que flui. Edileila, tudo no seu tempo. Alta Nete Alves, eu sou de Jaraguá, Goiás. Bom dia. Silvana Machado, a minha linda dos girassóis maravilhosos, que me encantaram. Seja muito bem-vinda. Já acordou para arrasar hoje, amiga? É, sempre, né? Diário Nordestino, oi, gente. Diário Nordestino tá por aqui. Bom dia a todos. Não esqueça do joinha da Liz, isso mesmo. Estou aqui em Praia Grande Litoral, Paulista, Débora, Silvana Machado, bom dia, meu povo, minha pova, acordaram para arrasar hoje. Diana meu Destino, bom dia, amigos. Gente, bastante gente nova aqui na minha live, hein? Eu quero ver se vocês vão tocar no botão vermelho aí depois da live. Eu quero ver, gente. Toca no botão vermelho depois da live, porque eu tenho certeza que aqui nas minhas lives vocês vão fazer bastante amizades fiéis, tá? Os meus amigos são todos amigos fiéis. Graças a Deus tem bastante gente aí crescendo a sua listinha de amigos através das minhas lives porque já me chamaram no Instagram para me contar, tia Bia Shinaki Crochê. Bom dia menina e meninos! Feliz ano novo a todos! Bom dia tia! Débora crochetando meu crochê para uma renda, já que não trabalho fora, tem me ajudado muito! Olha aí, gente, o depoimento das meninas da live. Oliver Moura, bom dia aqui no Trabalho e vendo sua live. Eu amo crochê. Bom trabalho aí, amiga. Rose Reis, bom dia, minha linda. Eu sou apaixonada por crochê. Que Deus te abençoe. Moro em Américo, Brasiliense, São Paulo. Amém. Fico feliz que você gosta do meu trabalho. Verdade, eu ainda erro muito com, meu, com meus vídeos no meu canal, mas não desanima, eu erro um acerto dois. Ainda tenho muito que aprender. Isso aí, minha Alvina, é isso aí. E a gente mesmo, sabe? Eu posso vir aqui te dar um monte de dica. É, elas vão te ajudar bastante. Porque são coisas que eu já tô testando, são dicas que, que eu tô percebendo que tá funcionando pra mim. Mas você tem que aprender a conhecer o seu desempenho no, na plataforma também, tá? Você tem que analisar. O aplicativo YouTube Studio, ele foi feito para isso, para você usar ele, analisar a faixa etária dos seus vídeos, qual é o vídeo que dá mais visualização, é, qual foi... Ah, postei um vídeo de passo a passo ontem de manhã. O vídeo bombou. Cuida o horário que tu postou. Veja o título que você botou. Veja que tapete foi aquele que você postou, entendeu? E trabalhe em cima disso. Não quer dizer que você tem que largar sempre o mesmo vídeo, não é isso? Mas trabalhe naquele mesmo horário que você viu que vai, é um horário bom. A, a capa foi bonita? Próximo vídeo, faça uma capa parecida, bem bonita, bem, bem, bem específica. O título você caprichou? Então, vai lá e faça um título caprichado de novo, coloque uma boa descrição, sabe, gente? Assim você vai observando e vai trabalhando naquilo que beneficia. A Bebel, a Isabel tá falando com a... A Silvana tá falando com a Bebel. Helena Dalpiva, eu sou Helena Dalpiva, sou de Quedas do Iguaçu, Paraná. Daiane Oliveira, beijos, querida. Diário Nordestino, muito... Diário Nordestino, muito in... incomodada você, né? Por que, Diário? Você acha que eu tô incomodada? de Andrade, minha lindona, chegou! Seja muito bem-vinda, minha flor do dia! Gente, eu tenho carinho enorme por essa menina. Oliver Moura, eu sou de Boca do Acre, Amazonas. Que legal. De Andrade Liz, beijos. Passei correndo, vou trabalhar. Bom trabalho, de Maria Cruz, você chegou, minha lindona. Minha live não é mesmo sem você. Muito obrigada pela presença. Silvana Machado tá falando com a Gi. Simoni Fernandes já me escrevi, amiga. Eu também tenho um cantinho. Gente, olha as meninas falando que tem trabalho. Vamos ficar de olho e vamos ajudar as amigas aí. Gianni Artes em Crochê, bom dia. Gi, um lindo ano a todos. Jesus esteja com vocês. Amém para você também, lindona. da Aparecida. Liz, estou bem desanimada com o Instagram. Até hoje não consegui vender nada pro Instagram. Sério, minha linda? Você colocou todas aquelas dicas que eu te falei em prática? Ed, Leila fazendo arte. de Andrade. Fui no seu cantinho, amiga. Michelle Gu. Que marca é essa atrás de você? Amei esse verde água. Esse aqui? Esse aqui é Euro Roma com brilho, Euro Roma com brilho, o código é 810. Eu viro Osório, bom dia, abençoado a todos nós, Marilda Aparecida, bom dia, Diego Sertanejo, Fátima Vieira, bom dia a todos, Gildete Ferreira, adoro fazer crochê, sou de Diadema. Crochetando com Vanilda Lopes. Bom dia, Daiana Oliveira. Tá falando com a Dai. Michelle Gu. Esses laranjas também estão muito vivos. tão bonitos, né? É... A Ali Crochê tá disponibilizando o link dela aí, gente. Ela falta... faltava 35 pessoas para bater um K, tá? A gente tá tentando. Estamos com 81 pessoas na live. Se todos nós formos lá, ela bate um K aqui na minha live, gente. Vai lá, é, Toque no botãozinho vermelho, deixa o like, tá? E, e depois volta aqui pra minha live. Quando você tiver um tempo em você, vai lá assistir o conteúdo da amiga, comentar o trabalho dela, tá? Célia Borges, bom dia, com muita alegria. Gi, sobre o tema Compensa ser youtuber, sim. Se for da vontade de Deus, isso para a sua vida. Grave conteúdos de qualidade e fidelize seu público com transparência e respeito. Exatamente! É isso aí, Gi. É, é, no início da live eu estava falando exatamente isso. Manter é, dedicação, né? Manter é, assiduidade. Tá, lis, Compensa ser YouTube? Compensa. Compensa sim ser YouTube. Eu acabei de ler o comentário da Gi, concordo em, plenamente com ela e já falei para vocês no início da live. Depois eu recomendo você que chegou na metade da live voltar lá no início. Compensa sim muito, dá trabalho no início, dá, e dá assim, durante também, não é só no início, tá? Você, porque você tem que ser assídua, você tem que ter. É, como é que eu vou te falar? Se os seus vídeos são semanais, você tem que manter, os vídeos semanais são diários, você tem que manter aquela assiduidade, você tem que ter é, carinho, amor, como a gente falou, tem que ser transparente, e funciona sim, e o din-din vem sim, tá? Não é aquela coisa que você vai virar YouTube, você vai ficar rica, que vai sair comprando casa, infelizmente. <laughs> infelizmente não é dessa forma, tá, gente? Que a gente vai sair, nós crocheteira, postando um vídeo hoje, e amanhã nós já vamos estar comprando mansão, não é isso, tá, gente? Mas dá pra tirar um dinheirinho, assim, para você ter aquele dinheirinho extra, ou de repente até você se manter, tá? Mas tem que ter é, dedicação. Fátima de Bauru, bom dia. Canal Prendada para poder fazer live. Preciso. Me... Sim, tem umas meninas que usam um aplicativo para fazer antes aí, Prendada. Rosana da Silveira, bom dia. Sou do Rio de Janeiro. Bom dia, Rosana. Dayana também é de Santíssimo Rio de Janeiro. Milva Rosa, bom dia. Milva Rosa, feliz ano novo. O Ender, o canal prendado certo é pedir para ir no seu cantinho. Amor a cada ponto. Silvana Machado Crochê. A Bebel tá pedindo para subir os likes, isso mesmo. Maria Cruz tá falando com a Tábata. As meninas estão se falando aí. Silvana tá falando com a Gi... Olha aí a, a, a Silvana Machado. Gia Andrade, fiz um vídeo novo ontem ganhei em 3 horas mais de 30 novos amigos. Olha aí, tá vendo? Silvana Mello, bom dia. Amei os seus tapetes. Amo crochetar, mas ainda não tenho um canal. Me identifiquei muito com seus tapetes. Que legal, Silvana. Então, se você tem um sonho, tem vontade de fazer um canal, faça, amiga. Faz um canal na plataforma. E boa sorte. Co pode contar comigo. Eu eu o eh, que eu puder ajudar, eu ajudo. Gislaine Martins, bom dia. Sou de Lençóis, interior de São Paulo. Adoro seus vídeos. Graças a Deus, minha renda hoje é só do crochê. Deixa eu abençoar muito. Mais uma amiga aí comentando, né? Que ela vive só do crochê. Gente, crochê dá dinheiro sim. É só você aprender a trabalhar. É só você botar amor e carinho, tá bom? As meninas estão se falando. Simone Pereira, bom dia. Simone Pereira, amo tudo de crochê. Que bom, então tamo junto. Silene Sara de Oliveira, bom dia. Marcos Peixoto, meu amigo. Bom dia, princesa linda. Finalmente fiquei de roupa. Marcos Peixoto, diretamente de Portugal. Seja bem-vindo. Tia Bia, postei um vídeo novo, pessoal. Gisselma, eu tô aqui, de olho fazendo umas coisas mais. Só de olho, tá bom, amiga? É, tem muito moiteiro aí na minha live, tá? Tem muito moiteiro. Pessoas que ficam aí na moita, tocando sua vida, fazendo de acontecer e me ouvindo. Eu sou muito feliz por vocês existirem também, tá? Mas no final da live, eu quero que você venha me dar um oi aqui, tá? Edma Silva, bom dia. Genard em crochê também tenho. As meninas que têm trabalho na plataforma estão se manifestando aqui, tá? Vamos conhecê-las também. Pessoal, o joinha parou de subir aí, ó. Vamos deixar o joinha da Liz, vamos. Rosana Medrado Miranda, bom dia. Sou de Jataí, Goiás. O Marcos está falando com as meninas. Irineia Silvério, é um tapete que mostra com vários quadrados quando seu vídeo abre. Amei, adoro crochê. Então, gente, eu estou aqui é, mostrando para vocês, tentando mostrar para vocês. Não sei se vocês estão entendendo, tá, gente? Mas no final. Eu vou fazer um vídeo mostrando tudo o que eu consegui fazer com as minhas sobrinhas, tá? Se é que eu vou conseguir acabar com elas, eu não sei, porque meu tempo aqui. Eu não posso dedicar o tempo só pra trabalhar com as sobras, né, gente? Mas eu estou me desafiando a trabalhar muito com as minhas sobrinhas pra entrar o ano de janeiro aí, o mês de janeiro, o ano de 2021, com algumas prontas entregas feitas com as minhas sobrinhas. Vocês sabem que eu ainda não tenho esse né? É essa disponibilidade de trabalhar apenas com prontas entregas. Eu preciso pegar encomendas ainda, né? Mas gente, eu quero ter alguma coisa na pronta entrega, porque agora é, eu moro numa cidade, eu moro numa cidade turística e agora é a época que abre a temporada, né? Apesar que tá fraco por conta de tudo que tá acontecendo no mundo. Mas vai aparecer algum turista e eu quero ter alguma pronta entrega, tá? Mas eu dediquei em trabalhar as minhas prontas entregas em cima das minhas sobrinhas, porque eu tô com muita sobrinha aqui. Muito material assim, ó, que eu precisei fazer encomenda e sobrou. Tá tudo aqui na minha frente, ó. E eu tô tentando eliminar elas o mais rápido possível. Não quero botar fora, não quero desperdiçar. É, eu quero lucrar com elas e tô tentando mostrar para vocês, tá? E a capa dessa live aí é, é sobrinhas, tá, gente? É sobrinhas que eu tô trabalhando. E eu tô fazendo uma, uma peça lindíssima, tá? Maravilhosa. Eu vou mostrar para vocês hoje lá no Instagram. Então, se você ainda não me segue no Instagram, quem me segue no Instagram, vê primeiro, tá? Aliás, estou muito feliz porque batemos 14k lá no Instagram também. Esse aqui também, gente, ó, foi feito com sobrinhas, já mostrei lá no Instagram, ó, eu tentei usar tons de amarelo, ó, aqui é, é chocolate, aqui é amarelo ouro, aqui é amarelo bebê, não, aqui é amarelo e aqui é amarelo bebê, tá? Esse tapetinho eu fiz em dedicação ao meu vídeo mais famoso aqui do canal, que bateu mais de um milhão e duzentas mil visualizações, tô muito feliz... Então, gente, eu quero mostrar pra vocês que mesmo que você não tenha dinheiro para comprar barbante, mas se você é uma crocheteira e você já fez algum crochê na vida e sobrou algumas coisinhas, eu tô tentando te mostrar que você pode usar essas sobrinhas para poder ir lá e comprar barbante novo, para continuar fazendo o seu crochê e vender, tá? Eu espero que você esteja entendendo. Esse porta-papel higiênico aqui também, gente. Esse porta-papel higiênico aqui eu fiz sem o square, ó. A videoaula que eu trouxe para vocês aí é com square, mas dá para fazer sem square também. Gente, ele pesa menos de 60 gramas, esse porta-papel higiênico. Menos de 60 gramas de barbante, você pode vender ele de 10 a 15 reais, tá? Já dá quase o valor de um cone de barbante, entendeu? Então, com uma sobrinha aí, menos de 100 gramas, você faz ele, você já vai, você vende e já tem praticamente o dinheiro de um cone de barbante, tá? Se você vender a 15 reais, 20 reais, depende da cidade. Depende da cidade. Se é uma cidade que valoriza é, trabalhos artesanais, você vende aí até uns 20 reais, tá? E já compra um cone de barbante. Desse cone você já faz peças lucrativas, já vende. E assim você já vai montando o seu dinheirinho. As primeiras vendas não são vendas para você sair gastando dinheiro, não. As primeiras vendas são para você ir colocando ó, material para seu ateliê tá, para você conseguir trabalhar e aí se vender mais para poder ter um lucrinho, tá bom, gente? E essa peça aí que a que o tá de capa da minha live, ó, vou mostrar só um pedacinho, tá quase pronta. Falta um pouquinho hoje à tarde eu vou mostrar pra vocês no Instagram. Ficou linda, maravilhosa, maravil... eu tô eu vou fazer mais, gente. Eu não vou ficar nessa peça só, eu quero fazer mais em outras cores, eu tô apaixonada. E eu quero mostrar pra vocês. Simone Pereira, o que tá no tapete da capa é o marrom, uma coisa assim. Qual é o número dela, por favor? Tô com uma encomenda dessa coisa o seu número. <laughs> Gente, essa que tá na capa é os squares, né? É os squares da vovó. Eu não tenho vídeo aula dos squares da vovó, mas tem muito aí na plataforma. E eu estou montando uma peça maravilhosa, linda, que eu vou mostrar para vocês lá no Instagram. E tô fazendo vlog sim. Vai entrar vlog da sua peça mais pra frente aí, tá? Vani Artes em Crochê, bom dia, primeira vez na live. Seja bem-vinda, Silvana Trecos. Tem um trabalho novo no meu cantinho. Ontem coloquei ele, em três horas dele, ganhei mais de 30 amigos. Estava com 400 visualizações. O Eu acho que eu já vi, ô Silvana. Eu acho que eu já vi, mas eu não vou arriscar falar. Eu vou conferir depois e vou lá te falar no Instagram. Porque o marido, o marido entrou na notificação tua, ele já vai lá e abre. E eu vi alguma coisa rodando tua ontem aqui em casa. O mensageiro Cristão está falando com a Silvana. Jana Crochê, olá. Bom dia, sou nova aqui. Te admiro muito. Jana, seja muito bem-vinda, minha linda. Toca no botãozinho vermelho aí. Vamos fidelizar para 2021. Silvana, foi no seu último trabalho. aí, mensage... o mensageiro, tá vendo, Silvana? Amor, a cada ponto Maria. Marcos está falando com a Jana Milva Rosa, está rindo. Sirlene Batista, é a primeira vez que te assisto. Sirlene, também quero que você se inscreva no botãozinho vermelho aí. Bora fidelizar! Giane Artes está falando com Ali. Patrícia Rosa, Artesanatos. Bom dia a todos da live. desejam um feliz ano novo para todos com muito sucesso, paz, saúde, fé, prosperidade muito crochê. Como renda extra, seu próprio negócio ou até como terapia aqui de São Joaquim, Santa Catarina, Uhul! a segunda da live. É isso aí, concordo com você, hein? Patrícia. É isso mesmo. Obrigada, viu, para você também. Desejo tudo em dobro para ti, minha linda, Marcos Peixoto. Aleluia, que chegou até o meu artes em crochê. nunca trabalhei fora, nunca fiz currículo, minha renda sempre foi o crochê. Gente, olha isso! Você mora onde, Gianne? É ali crochê só, Que estava quase batendo um um K. Marinalva Rodrigues de Freitas, oi, sou do Pará. Seja bem-vinda, Marinalva E Valene amo seus trabalhos. Eu amo vocês aqui comigo, gente. Tia Bia, amiga, às vezes pensa em parar, me desanima um pouco. Não desanime. Não desanime, tia Bia, não desanime. Vai, Tem os altos e baixos, como eu já falei para vocês no início da live. Tem sim, sabe? Tem meses que o teu o teu, o teu, o teu trabalho tá assim, sabe? Todas as setinhas verdes para cima, sim. Tem meses que algumas setinhas viram para baixo. Mas a gente não pode desanimar, gente, tá? Tem que continuar postando, tem que divulgar. E caprichar cada vez mais nos seus trabalhos, tá? Caprichar cada vez mais, porque conforme o seu trabalho vai sendo mais visualizado, vai crescendo mais. O público que vem chegando é um público um pouco mais exigente, sabe? <laughs> que infelizmente ele fica avaliando ali se a sua luz é boa, né? Se a sua câmera não tá tremendo muito. É, tem gente reclamando até da minha unha. <laughs> Mas bora, bora que bora. A gente tenta melhorar o máximo, né, gente? <laughs> Fátima Damascena, Bom dia. Quanto mais produto de qualidade você enviar, mais você vai receber. É, por isso, entendeu? É mais ou menos assim. A Diana tá falando com a tia Bia. Aparecida tá aqui. Marcos Peixoto, quando vai ter o botão para ser membro? Ai! <laughs> quando eu liberar o botão para ser membro, Marcos. Se você não for meu primeiro membro, eu vou lá em Portugal te pegar. Simone Pereira, gostaria de saber que cor é essa desse marrom da capa quando entra no seu vídeo. Eu tenho uma encomenda dessa cor, mas não tenho o número. Ah, entendi. É a cor chocolate da Fial. Eu acho que eu já joguei a embalagem fora, minha linda, para te dar o código. Mas da Euro Roma é a cor bege, tá? Se tu for comprar da Euro Roma é a cor bege 11. 1110. Ó, é a mesma coisa. Tá? Cor bege, código 1110 da Eurohoma. Só que esse aí da capa eu usei foi fial. Mas é a mesma cor, tá? É a mesma coisa. Eu vou olhar aqui na minha lixeirinha. <laughs> vou olhar aqui na minha lixeirinha pra ver se não tá aqui. O pacotinho se eu já mandei lá pra... pra fora. Vamos ver se eu acho. Mas eu acho que é, eu acho que é, é eu acho, é, eu tenho certeza, é fial, só não lembro o código, tá? Não, minha linda, infelizmente eu já mandei pra rua. Eu tenho alguns aqui, mas é outra coisa, tá? Mas se você não encontrar a fial, Euro Roma é bege 1110, tá? É cor chocolate da fial e da Euro Roma é a bege, mas é a mesma tonalidade. Tia Bia, não desanima, não, amiga. Me inscrevi no seu canal agora, estou amando, tá dizendo aí de Leila. Gente, proibir tá pro tá? tá proibir, é, desistir tá proibido, meus amores. Desistir é uma palavra que não cabe no nosso vocabulário aqui no YouTube. Nair da Costa, bom dia nos seus trabalhos. Bom dia, Nair, seja bem-vinda. Gente, olha o que os moderadores estão falando aí, tá? Bom dia a todos deixo recado. Daniela Ferreira, bom dia. Aparecida Maria, manda pra mim. <laughs> Crochetando Covanilda, bom dia. Tenho muito que aprender, a mexer no YouTube. Mas vocês vão conseguir, tá, gente? Tem que perder o medo. Pedro 1227, lindo seu trabalho. Irineia né, Silverto, curiosa pra ver. Gente, quem quer ver, vai pro Instagram, meus amores. Tá lá nos meus stories. Eu tô... Gente, eu, eu tô é, postando muito nos stores, tá? Tudo que eu tô fazendo, tô lá sempre compartilhando nos stores. Quem me segue no Instagram é primeiro. Lia Menezes, minha linda, você chegou. Tudo bem? Seja bem-vinda. Como é que você tá? Marcos Peixoto, trecos, me pulo, Será? Oxê, vou sim. Simone Fernando, que bom, amiga. Li Crochê, obrigada a todos que estão indo no meu lar. Falta pouquinho pra... Gente, olha aí a Li Crochê, meus amores. Ela tá botando o link aí. Vamos lá ajudar ela a bater um K na minha live. Vamos lá, gente. Vai lá... É... Deixa o like e toca no botãozinho vermelho. E toca no sino de notificações da Li Crochê na opção Todas, tá? E volta aqui pra me contar se ela bater um, like, um K na minha live. Depois você vai lá ver o conteúdo dela, tá, gente? Tem que ir lá ver o conteúdo dela, deixar comentário... Ana Maria, bom dia. Marcos Silvana Machado que eu Crochê, vou ficar na moita, ela já me pulou. Daniela Ferreira Borba, bom dia, amiga. Sou de Campina Grande do Sul, Paraná, faço crochê, mas a minha renda ainda é pouca. Mas esperar conseguir viver com a renda do crochê, gente. Se vocês têm barbante em casa, vocês têm tempo para crochetar, tá? Porque infelizmente o momento nos proporciona mais tempo para ficar em casa. Aproveite esse tempo, independente, independente se você tá tendo venda ou não. Aproveite esse tempo que você tá tendo, porque pode ser que ano que vem você não tenha esse tempo para crochetar. E aí, vai montando uma pronta entrega, meus amores, tá? Capriche no seu, no, no, na sua confecção, embale ela direitinho, mantenha um lugar fresco e arejado. Porque uma hora você vai vender, você vai ter uma pronta entrega, tá? Uma hora você vai vender, Com composte sempre, divulgue... <coughs> Uma hora essa onda ruim vai passar. E aí você vai ter pronta entrega. Você vai ter material para vender. Silvana, o marido foi, né? É <laughs> Soliney Ney. E ó, ele, ele vai e ele não vai sozinho, viu, Silvana? Ele vai e leva dois, três amigos sempre. Soliney Ney, sou de Jaraguá, Goiás, gente. Vamos lá, Lali Crochê. falta quantos, Lili? Edjane Crochê tá por aqui. A Jane de Carpina, Pernambuco. Bora deixar o like aí, gente. Por favor, deixa o like da Liz. Ana Maria. Marcos Peixoto. Silvana Machado Crochê. Ela está muito atrasada. Olha, ela me puxa a orelha. <laughs> tô mesmo, gente. As meninas estão se falando entre vocês. Eu tô pulando os comentários para mim baixar aí, tá? Tô fazendo flores para aplicação. Tá dizendo a Marilene. Marcos, é só fazer live e me avisar, eles não sou bruxo para adivinhar quando fores liberar ser membro. <laughs> ah, Mas você vai ficar sabendo, Marcos. De um jeito ou de outro, você vai ficar sabendo. Pode ter certeza. <laughs> Ai, meu Deus. Laís Martins, oi, pessoal. Milene Rodrigues, bom dia. Milene Rodrigues, feliz ano novo. Milene Rodrigues, oi, Laís. Oi, Milene. Um abraço de Natal. Rio Grande do Norte, Milene, deixa positivo. Márcia Souza, preciso fazer caminho de mesa, não sei fazer as contas das medidas. Me ajuda? Claro que ajudo sim, qual é a medida que você precisa? Milene tá dando oi pro Marcos, mensageira tá de olho. Aventuras da Derli, oi, bom dia, passa no meu cantinho. Gente, você que ainda não é inscrito no meu canal, está na minha live pela primeira vez, toca no botãozinho vermelho, se inscreva aí, que eu vou te conhecer. A Simonides, que em duas semanas ela tinha quase desistido. Não, amiga, não desista, tá? Essa vibe ruim de visualização tá meio que geral, tá, gente? Tá meio que geral. Então não desista, não desanima, que vai melhorar, vai passar. Mantenha a tua frequência de postagem de vídeo, mantenha o teu padrão de qualidade, tá bom? Que uma hora vai melhorar. Se você desistir, fica pior daí, né? Nani, Liz, como além das encomendas feitas por suas clientes, como você faz a seleção das cores para fazer seus trabalhos e de época cores de tapete? Nani, eu sou uma pessoa que eu gosto muito de de ousar, né? Eu acho que vocês já repararam, né? Esses que eu estou fazendo no momento, eu estou tentando utilizar as sobrinhas e mesmo assim, sabe, eu tento, é, eu coloco as cores por pertinho uma da outra e tento ver se, se dá uma, um, um casamento legal. E se eu gosto, eu mando ver, entendeu? Se eu gostei, eu mando ver. Esse aqui, ó, é uma cor ferrugem com azul marinho, eu achei que ficou tão legal. E a cor da flor não tem nada a ver é, com, olha, esse azul aqui. É azul. É esse aqui é o mascavo da, da Euro Roma, Não tem nada a ver, né? E eu achei que ficou muito legal. Olha só esse acabamento aqui, ó. Com o mascavo. Eu precisei mudar do outro porque faltou, né? Como vocês viram no vídeo. Mas eu achei que ficou muito legal. Então, eu sou dessas. Esse da capa aí também. Tipo, ah, eu fiz bem coloridinho o miolinho dos squares. E eu pensei, ah, agora eu preciso ter uma cor que case com todas. E eu fui lá e coloquei o chocolate da Fial, que eu achei que ficou bem legal. Então, eu sempre coloco perto, sempre coloco pertinho uma cor da outra, envolvendo e não tenho medo de arriscar. Vocês já viram que eu tenho o tapetão Sol da Meia-Noite aí também, que são cores bem brigantes, mas que casaram legal. <laughs> Vocês que estão se falando entre vocês, eu não vou ler o comentário pra gente acelerar um pouco, eu tô bem atrasada, tá? Edileia Edile, vai fazer uma saidinha. estava participando da live, crochetando, eu errei, tá bom? Então, Vina, eu lá cheguei agora, sou nova no canal, perdi muita coisa, te recomendo a voltar depois no gravado, porque no início tem bastante dica aí, se realmente ser youtuber crocheteira vale a pena aqui, tá? Aventuras da Derli, também faço crochê, passa no meu cantinho, vou ficar grata, tá bom, amiga? Aceita a sobrinha, Selma. Uhum. <laughs> Se não fosse tão longe, tu mandava. Ana Maria, meninos e meninas vão conhecer meu cantinho. de é crochê, ela é minha irmã, agradeço do coração. E Itelvina, olá, aventuras do Dali, sou de Goiás. A Bebel tá falando com a Simoni. Edjane, já fui no cantinho Dali, lindo trabalho, amei os vestidinhos. Falta tá muito li. Tony Nicolau, meu amigo, que bom que você chegou aí, seja bem-vindo, última terça-feira do ano de 2020, fico feliz de saber que você tá aqui comigo. Edjane Crochê também já colei aqui na Treco, já conhecia seu trabalho pelo Insta, tamo junto. Márcia Souza, a medida é e 1,20 vezes 40. Ô Márcia, você, é, no, na descrição dessa live tem o um link do meu grupo no Telegram. Porque a gente vai precisar saber o modelo, tá? O modelinho. Você quer saber o tanto de material que vai? É isso. A gente precisa saber o modelinho do do, do caminho de mesa, tá? Para daí em cima disso estar avaliando. Se você quiser entrar no meu grupo no Telegram ou chamar no direct do Instagram, qual é o modelo, Márcia? Giselma, aqui, se eu vender de 10, o povo pula longe, sério, Giselma, aqui eu vendo 10, 15 reais tranquilamente, graças a Deus. Assim, ele simplesinho assim, aquele com square lá é 20 reais. Eu vou voltar dia 1 a gravar. Menina, vou começar tudo de novo. Já arrumei meu canal e tudo está em ordem para subir as horas de uma vez por todas. Uhul! Isso aí, Marcos! Iniciando 2021 com tudo, meu amigo. <laughs> Milene Rodrigues, tá aí, Tony Nicolau tá dando saudações para as crocheteiras. Taitoni Nicolau é meu amigo das antigas também. Adri Artes em Crochê, oi Liz, bom dia. Bom dia, minha amiga. Saudade, quanto tempo? Tudo bem com você? Encerrando 2020 com tudo, iniciando 2021 mais animada ainda, amiga. no Crochê, bom dia. Você chegou. Os meninos estão se falando aí. Bora bater 300 likes aí, gente. Vamos deixar o like aí. Tá pedindo mensageiro cristão. <laughs> Lia Menezes está aqui. Você melhorou bem, Lia? Bom dia, meus amores. Como é que foi o Natal de vocês, gente? Não poderia perder essa live. <laughs> Milene, Kátia Caçaro tá aqui também. Márcia Souza, Péramo Crochê! Me presenteando aí com super chat. Muito obrigada, minha linda maravilhosa, que o Senhor Jesus aí é, multiplique cem mil vezes mais, tá, minha linda? Muito obrigada de coração mesmo. Pera, mo um crochê sempre comigo, gente, principalmente lá no Instagram. É uma parceirona aí, Milene Rodrigues. Muito obrigada mesmo. Felizíssima por aqui, amiga. Simone Fernandes, tá bom, então, falta um amigo, você já se inscreveu, me ajuda, estou precisando de mais amigos no meu cantinho, obrigada por estar alerta, amigo. Sueli Galvão, bom dia, Liz, bom dia, Sueli, tudo bem? Que bom que você conseguiu passar hoje. Marilene Ribeiro, quanto cobra numa passadeira de um metro de largura por dois metros de comprimento? Vai para São Paulo me ajudar. Marilene, tudo vai depender do modelinho, tá? Mas eu, eu, eu particularmente não faço um trabalho desse de um metro de comprimento. é um, Deixa eu ler de novo. Um metro de largura por dois metros de comprimento. Eu não faço, mesmo que seja simples por menos de 230 reais, 250, sem. É assim, se for um modelo simples, tá? Aí a gente tem que avaliar tudo, né? O grau de dificuldade aí, se é muito elaborado, tanto de material que vai, tá? O que eu sempre aconselho vocês é fazer o quê? Pegar, você vai fazer um orçamento, você vai ter uma base de quanto material você vai gastar. Você vai pegar o valor desse material, você vai ver, ah, o cone de barbante tá é, custando 30 reais, 1 um quilo, eu vou precisar de 3 quilos. Você vai multiplicar esse valor por 3. Aí, se é um trabalho muito difícil, tem muito ponto pipoca, tem muito não sei o quê, não sei o quê, você vai lá e vai colocar uma porcentagem em cima, mais 70% em cima, mais 100% em cima. E aí, você vai chegar no um valor justo tá bom é mais ou menos assim e o frete você tem que especificar para cliente que o frete é por conta da cliente tá você vai tentar fazer um pacote pequeno você vai tentar o máximo possível para que o frete não saia tão caro para cliente tá mas você tem que fazer uma simulação antes aí pelos correios para ela saber mais ou menos quanto que ela vai pagar de frete para ver se ela vai ter condições se ela vai querer Tá tudo isso antes de iniciar a confecção e, gente, pelo amor de Deus, vocês que pegam encomenda pela internet, vendem pelo Instagram, vendem pelo Facebook, não esqueçam de pedir a porcentagem é, de entrada, tá, meus amores. 50% de entrada na hora do pedido e na hora de pôr no correio para enviar para cliente. Você vai mandar foto, você vai mandar código do correio, tudo apenas. Depois que a sua cliente depositar o restante, tá bom? Por favor, aí assim vocês evitam de entrar em golpe, tá, meus amores? E ficar no prejuízo. Ele é uma bom dia, Valdevino Zuherama, bom, oi, bom dia, tudo bem com vocês? Bom dia, Valdevino. Edlela voltou, Adri, muito animada para o ano novo, eu creio que dias melhores vem. É isso aí, Adri, pensamento positivo sempre. Milene Rodrigues, gratidão. Dalva, Sônia Dalva, estou entendendo que o meu canal é minha empresa. Preciso trabalhar em minha empresa todos os dias para obter resultados que espero. Minha dica. Exatamente. Exatamente isso, gente. Eu não estou saindo para trabalhar fora. Eu, eu ainda tenho encomendas, então tipo, eu, eu fico um pouco na correria por conta disso. Mas, gente, a empresa, você tem que marcar a presença todos os dias. Né? Se você não for trabalhar no final do mês, você vai ter desconto, vai ser descontado, você vai perder o dia, não é assim? Então, gente, com o YouTube, com o canal, com o nosso trabalho na plataforma é a mesma coisa. É a mesma coisa. Uma coisa que eu não sabia trabalhar no começo do canal, gente. É que você tem um vídeo que explode de visualização, daí você senta e descansa. Pior erro da nossa vida, tá, gente? Se você tem um vídeo que está explodindo de visualização, aproveita a vibe, já vai lá e larga outro. <laughs> Sabe, não não mantenha a frequência, mesmo que seu vídeo anterior bombou, mantenha a frequência de postagem que você já vinha fazendo, porque se você descansar, a, a, ele não, não, não tem. Como é que eu vou te falar? Ele não tem combustível para manter isso por muitos dias, entendeu? E aí vai cair de novo. Eu fiz isso na época do tapetão Redondo Sol. Com ponto de pipoca, sabe? A primeira parte voou de visualização. Eu pensei, uhul, que legal! Subiu! Agora eu vou poder descansar um pouco para gravar o resto do tapete, e aí é época de final de ano também, e eu dei uma atenção a mais aqui para os familiares que estavam chegando aqui em casa e para as outras coisas, e, e esperei um tempo para postar o restante do tapete. E aí a visualização caiu lá embaixo de novo, e aí para eu poder reerguer. É, deu bicho tá gente deu bicho então não relaxe é, não se conforme não se estabilize achando que aquela visualização do, do, do vídeo que subiu bastante vai conseguir manter por muitos dias tá é, é, a Silvana comentou comigo que ela tem um vídeo aí que ela postou e ela ganhou bastante inscrito, ela ganhou muitas horas Silvana maravilha mas não não para de postar mantenha a frequência tá bom e é uma dica que eu dou para vocês também. Marcos, agora tu me ir por oxe, graça de Jesus, bom dia, Milene Rodrigues, mensageiro, Valdevino, Valdevino Zueira, canal, Sônia Dalva, bem assim mesmo, tá falando o mensageiro, e vino obrigado por falar comigo, gostei muito de você, ganhou mais uma inscrita, já dei meu like, uhul, gente, vocês são muito importantes, se eu não leio seu comentário, é porque tá muito corrido, e o dia que eu tô aqui para dar dicas... O dia que eu tô aqui pra dar dica, que eu tô animada e que eu quero passar pra vocês aquilo que tá me fazendo bem, aquilo que funciona pra mim, eu não leio muito chat, tá, gente? Tem live que eu já abri que eu fiquei aqui duas horas só lendo comentários de vocês. Agora, lives que eu tô dando dicas, daí fica um pouco mais difícil para mim, tá, meus amores? Aí, chamando os meninos aí pra conhecer ela. Sueli Galvão, bom dia, minha linda, com Jesus na vida é mais bonita, é verdade. Márcia Souza. Trilho de mesa requinte com nossa colega Edilene, vou fazer com linha 4 da Barroco, tenho linha suficiente, depois te chamo lá. De... Isso mesmo, chama lá, amiga. É, Lenir Costa, bom dia, Liz, bom dia, Lenir. Simone, bom dia, passei o Natal com minhas irmãs e meu cunhado, meus sobrinhos, meus pais, foi muito bom porque minha irmã mora no interior de São Paulo, que legal, deu para matar a saudade, amiga. Milene Rodrigues está falando com mensageiro. Canal super Superchat, minha linda! Muito obrigado, gente! Como vocês estão boazinhas comigo hoje? Que o Senhor Jesus multiplique 100 vezes mais, 100 mil vezes mais, minha amiga! Canal prendada como você se chama no Instagram. Minha amiga, meu nome no Instagram é arroba Trecos e Underline, tá? É a mesma foto aqui da plataforma. Arroba trecos e tarecos underline canal prendada que Deus multiplique aí 100 mil vezes mais. Muito obrigada pelo presente, tá? Gente, se você ainda não conhece canal prendada, vamos lá aumentar os números dessa menina. Estamos quase batendo 300 likes e a lista tá ficando sem voz, já, gente. Vamos bater esses 300 likes aí. Tony Nicolau, é uma pena que não posso ficar. Tô muito atre atrefado. Feliz ano novo, cheio de bênçãos e muita saúde pra você. Pra você também, Tony. Eu fiquei felizíssima por você passar aqui, amigo. Um feliz ano novo pra você também. 2021, tamo junto. Denir Costa, bom dia, Brasil. Milene tá falando com o Tony. Ah, Silvana tá fazendo a moderação. Eu amo a moderação da Silvana, gente. Mensageiro Cristão, me perdoa, eu gosto também, mas a Silvana Machado, dá um baile. Cadê a... A Rosiane, estou sentindo falta dela. Marilene Ribeiro Coração, Maria Cruz Liz, minhas obras são infinitas. <laughs> Dá muito trabalho, então, oh, Maria, vai dar para fazer muitos trabalhos. É isso que eu quis falar, tá? Leni Costa, para Senhor Jesus para todos. Amém, Leni, Simone, um Feliz Ano Novo para todos os amigos. As meninas estão se falando entre elas aí, gente. Eu vou pular um pouquinho os comentários. O Marcos Peixoto, lá de Portugal, já estará almoçando. Bom apetite aí, amigo. Isso aí, isso aí, Silvana. Isso aí. Não pode descansar, tá? Simone, bom dia a todos. Vou ter que sair. Um bom dia. Obrigada pela participação, Simone. Eliane Silva, por quanto eu posso vender um conjunto para fogão de quatro bocas? Ele é simples, com duas flores pregadas na capa do botijão e na capa da tampa do fogão. Tem duas flores pregadas também. Me dá uma dica: é, você consegue calcular pela regrinha de três? É, são duas peças que eu não costumo ter, é, trabalhar muito: capa de botijão e tampa de fogão. As meninas que estão na minha live têm mais experiência. Pode ajudar aí? em questão de valores para amiga aceita a visita de vocês aí a uma gente Eliane Silva estou com três meses fazendo crochê já tem encomenda para isso estou pedindo uma dica me ajuda aí a Eliane Silva é praticamente uma in iniciante gente eu acho eu acredito assim que, como não tem muita flor de aplicação, é no fio 6, eu vejo as meninas é, anunciando lá no Instagram capa de putijão de 80 reais por aí, né? Mas eu não quero falar coisa que não é verdade. Então, se as meninas que estão na minha live aqui tem mais experiência, quiser ajudar, é, em dar dica para a amiga quanto ela deve de cobrar nessa, nessa encomenda, uma capa de, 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 de fogão. De quatro bocas e uma capa de botijão, gente. Ah, <laughs> Marcos Peixoto, tu vou te puxar tua orelha? Tô gostando da tua moderação, sim, homem. Ó, a Maria Cruz tá te ajudando, Eliane. Ela fez uma assim e vendeu por 80. Eu vejo lá no Instagram as meninas a oferecer esse valor mesmo, né? De 80 a 90 reais uma capa de botijão. Já a capa de fogão, gente, eu não, não vejo muito assim as meninas darem valores. Sônia Dalva, gente, queria muito fazer pronta entrega, mas os pedidos não param de chegar. tem vídeos no, no canal falando sobre isso. Então, Sônia, é um sonho, né? A gente poder viver só de pronta entrega. Mas que bom que você está com muita encomenda, menina. Marcos está falando com a. Sim, é, com a Silvana, fiquei com ciúme, viu, menina? <laughs> e Vina nossa, fiquei animada pra fazer um canal no YouTube. Tenho muita vontade de criar um canal, mas tenho medo. O que você me fala? Não pode ter medo. Tenho vontade de fazer? Bora fazer acontecer. Primeira regrinha pra, pra, ser, pra postar aqui no YouTube, ser youtuber: não pode ter medo e não pode ter vergonha, tá? Porque você tem que fazer live. Você tem que mostrar a cara mais cedo ou mais tarde, então não pode ter vergonha. São duas regrinhas básicas, básicas, básicas para iniciar. Segunda, tem que colocar a sua cabecinha que é um, é, um, é um trabalho como qualquer outro, que você vai ter que marcar presença, que você vai ter que fazer edição de vídeos, que você vai ter que gravar, que você vai. Tudo que você for fazer, se for possível você mostrar, melhor ainda, tá? As meninas amam ver, eu amo ver. Eu acompanho muitas meninas que fazem vlog porque eu amo ver a rotina delas, eu amo ver elas fazerem. E eu até tô tentando trazer vlogs aqui pro canal também por conta disso, tá? Então, tenha isso em mente. É um trabalho que você tem que prestar é, presença, você tem que estar tá presente. Fora isso, bora fazer acontecer, meus amores. Porque fazer crochê já é a nossa, a nossa paixão, né? O que vai mudar é que você vai estar tá mostrando pro mundo. Vai lá e te ouvindo e depois me conta. Silvana, no estúdio tem flechas que te ficar verde para cima ali, as minhas estão para baixo. É as flechinhas que eu falei, né? É a visualização. Tem uma flechinha que aponta para cima e fica em verde quando a tua visualização tá boa. É o teu dinheirinho, a tua renda. e... As horas que você está ganhando com o canal são três flechinhas que elas ou elas sempre estão para cima, ou elas caem, ou alguma sobe, a outra desce, sabe? Em todos os vídeos, pelo aplicativo do YouTube Analytics, lá você consegue ver. Por isso que é bom você ter esse aplicativo. Você que tem canal na plataforma tem que ter esse aplicativo, porque é por lá que você vai botar uma capa, é por lá que você vai acompanhar a sua receita, tá? É tudo por lá. Tem um vídeo no canal que fala sobre como colocar preço nas peças. Dá pra calcular pra qualquer peça. Tá falando a Sônia aí, ó. Lenir Costa, Liz, cadê a vovó Lilia? A vovó Lilia deve tá dormindo, né? Porque a vovó Lilia é coruja, ela fica acordada na madrugada e ela dorme até mais tarde durante o dia, provavelmente. Gente, você que tá chegando aí, deixa o like da Liz. Você que ainda não deixou, deixa o like da Liz. Bora, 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 bora. Deixa o like. Gente, é me atualiza. Canal Aprendendo Quantas Horas Trabalhadas Eu Calculo Por Hora Trabalhada? Gente, também é, eu vejo muito vídeo aí na plataforma das meninas ensinando você a calcular a sua hora trabalhada. Eu não trabalho assim dessa forma, tá? Mas eu tô sabendo aí que tem gente, por exemplo, que quer ganhar um salário mínimo por mês do crochê. Se você botar, é que você quer ganhar um salário mínimo ou mil reais por mês, a sua hora trabalhada vai sair custando mais ou menos. É de 8 a nove reais a hora, tá? É mais ou menos isso se você fizer pelo cálculo de mil reais por mês que você queira ganhar ou mil ou um salário mínimo, tá? Entre oito e nove reais por aí. Baseia aí a hora trabalhada de uma artesã, tá bom? E aí você vai anotando, então, quantas horas você vai levar para fazer o tapete, né? É, anota, não adianta se, se... como é que fala... Não adianta é, se boicotar, tá, gente? É trabalhar uma hora e botar que foi duas. Então, você trabalhou no tapetinho uma hora, agora de manhã, anota só uma hora. Teve que parar para ir lá botar a roupa na máquina, aquela hora não conta. Parou para olhar o celular, aquele momento também não conta. Você tem que anotar tudinho quantas horas trabalhadas você levou para fazer o tapete. E aí, você vai calcular o valor de, de material que você gastou nele. E aí, no final você vai chegar no um cálculo, no resultado final. Obrigada pelo like 300 aí, Marcos. Ana Maria, eu amo todas as dicas. Tem que pegar um pouquinho de cada e vamos que vamos. Isso aí. Andréia, bom dia. Estou no terraço plantando e te assistindo. Beijo, juiz de fora. Ai, eu amo mexer com terra, Andréia. Amo, amo. Deu até um ciúminho agora. Desejo aí que a sua plantação e o que você esteja fazendo flua bem, tá? Marilene Ribeira Passadeira é de coração. Ah, entendi. É crochê filé, né? Neus Irene Carmo. Bom dia, amada. Marcia Souza. Esse que está no vídeo é lindo, um Mega Flor. Seu também tá lindo, mas é, não sei sei calcular, vou chorar, não chore, linda, chama lá no Instagram depois, Diego Sertanejo voltou, Tati do Crochê, bom dia, joinha 306, obrigada, minha linda, seja bem-vinda, se ainda não é inscrito, se inscreve aqui também, amiga, juntas em 2021, gente, você que estiver, é, é assim, ficando feliz, se empolgando, se incentivando, se motivando, as, as suas sobrinhas, eu lancei a. Eu não sei se eu sou a criadora da hashtag, tá, gente? Pelo amor de Deus. É... Sobras é dinheiro. Não sei se já existia essa hashtag, é... mas eu estou incluindo ela aqui nos meus vídeos de sobrinhas. Sobra é dinheiro. Se você fizer alguma peça é, de crochê usando suas sobras mas por motivação minha, porque você viu eu falando na live, porque você viu uma postagem minha no Facebook ou no Instagram, porque você gostou do meu tapetinho que foi feito com sobras, tá? E gostou da capa da dessa live que eu vou estar tá mostrando pra vocês depois o que eu fiz. E eu já tenho o Imperial aí também que eu fiz vlog que eu já vendi, não tenho mais aqui a peça porque eu já vendi a que eu fiz com sobrinha também. É, Use essa hashtag. Sobra é dinheiro e fiz com a trecos, pra mim ficar sabendo. E vamos levantar essa hashtag aí: sobra é dinheiro, fiz com a trecos, tá bom? Eu vou ficar muito feliz em saber. Ó, a Ana Maria tá dizendo que a capa do bujão ela faz a 50 e a tampa 45, aí, amiga, ó. A Silvana, eu morria de vergonha de fazer live. Agora eu amo conversar. Eu também, Silvana. Quem tá aqui comigo? O Tony Nicolau tá aqui comigo desde o início, o Marcos Peixoto, não sei se lembram. Mas eu fazia live por aplicativo de tela, eu não mostrava a minha cara. Daí tinha um que ficava um buraquinho assim. Às vezes eu mostrava a minha cara naquele buraquinho, entendeu? Mas, gente, eu morria de vergonha. Eu tenho vergonha até hoje, na verdade, tá? Vou confessar. Uh. Confissões da Liz, eu morro de vergonha até hoje gente, para mim entrar na Live me dá um nervoso, mas depois eu me largo, eu me solto e eu termino a Live maravilhosamente bem. Mas é muito importante gente, as lives são muito importantes para o seu trabalho, na plataforma, você precisa interagir com o seu público. É aqui na Live que você descobre as dúvidas das suas escritas, você descobre é, qual é o vídeo que elas mais estão gostando, entendeu? É, elas gostam das suas dicas, elas gostam de te ver, entendeu? Porque ali no passo a passo elas estão vendo praticamente só a sua mãozinha e faz muito importante. Coloca seu canal para subir, tá? Tem que fazer live, se for preciso fazer duas, três lives por semana, faça. Se eu tivesse tempo, eu acho que eu faria, <laughs> eu faria live todo dia, gente, eu acho. Porque para a plataforma, para nós é bom. Canal Aprendado tá falando com a Débora, a Sônia, eu calculo por hora trabalhada também. Muito fácil pra calcular. Olha aí, gente, as dicas fluindo, tá? Eu sempre digo que eu venho aqui dividir pra, com vocês o meu conhecimento, mas eu também aprendo muito com vocês, tá? Porque o conhecimento é eterno, gente. Eterno. Burro é quem fala que sabe tudo, porque o conhecimento é eterno em qualquer área. Todos os dias a gente aprende um pouquinho, né? E eu sou dessa, gente, tá? Eu sou dessas, não, não sigo sempre assim, é igual cavalo, nesse né? lado assim, sempre aquele caminho e deu. Eu tô sempre tentando abranger novas áreas. Leila, bom dia. Linda Eliane, Silvana Maria, obrigada pela dica. Telia Sandra, bom dia a todos. Tati do Crochê o mensageiro. Márcia Souza, primeira vez que acompanha sua live. Estou amando. Toca no botão vermelho aí. Gente, você que está aqui na minha live pela primeira vez, deixa o joinha da lista, que é a Liz é pidona, ela pede joinha. E se inscreva. Coloque no sino de notificações, Deixa um comentário na minha comunidade ou me segue no Instagram, sei lá, faz alguma coisa para mim te ver, para mim poder te conhecer, para mim poder te ajudar, tá bom? É... Nani Zanella tem o canal agora, só falta coragem de postar algo. Fez, Nani! Que bom, minha linda! Bora, menina! Bora postar aí! Não perde tempo, tempo é dinheiro, gente! Corre atrás, corre atrás, larga! Faz alguma coisa bem legal. Faz um vlog de crochê. Mostra o que você está produzindo no momento. mostra... Fale um pouquinho de como você começou no crochê, Nani. Faz uma introdução legal e bora. Marcos, lembro sim. Até eu ficava só vendo por não ter confiança. Ó, <laughs> oh, Marcos, lembra de mim lá do início, viu? E Telvina, Liz, gostei de você. Você é muito animado e muito autostral. Parabéns, vou acompanhar você. Uhul! Isso aí, gente. Quem ficar comigo em 2021 não vai se arrepender, tá? Porque eu não sou dessas que fica só falando que vocês querem ouvir. Eu falo aquilo que realmente não funciona também, tá? Eu tenho vídeo no meu canal já explicando muita coisa aí. Tenho vários vlogs, tenho várias coisinhas explicando o que dá certo e o que não dá, tá? De Lady Jardim. Bom dia, gosto muito de crochê. Michelle Gu. Capa de botijão de barbante cobre 100%. Sem... De barroco com aplicação e 130, se for no Barroco, né, Michele? aí as amigas ajudando. A Silvana que dá vergonha mesmo. Nani, tenho medo de não saber administrar edição. Mas Liz, você está me motivando a postar. Nani, eu também não sabia postar nada, eu não sabia editar nada. Eu não sei, na verdade, até hoje <laughs> editar muito bem, tá? Mas a gente envia a cara. Meu filho me ajuda quando ele pode, mas ele trabalha bastante também, não tem muito tempo. Mas no quando ele pode, ele me ajuda e tem as próprias crocheteiras aqui se você for ver tem muitas crocheteiras aqui na plataforma que já fizeram vídeo ensinando a gente como editar ensinando qual aplicativo usar essas coisas assim tá então por conta disso não perca tempo não perca tempo porque você vai conseguir tá eu eu uso o aplicativo Kinemaster para vocês que sempre me perguntam eu uso o aplicativo Kinemaster diamonde Tá? Aquele versão paga, tá, gente? para não ficar marca d'água. Mas se vocês olharem lá no início do meu canal, todos eles têm marca d'água. Eu já cheguei a usar o aquele que fica, marquinho no final do vídeo lá. Como é que é o nome? Esqueci aquele aplicativo também. Ateliê Tabata, tá, Carol tá aqui. Edma Silva, eu amo suas lives, eles têm aprendido muito. Que bom, gente. Gente, tá com o joinha aí logo, logo eles vão embora. Eu não sei que hora é. Eu preciso fazer comida, preciso fazer almoço para o pessoal aqui em casa. Eita, na nossa, eu acabei de, de podar minha planta de alecrim e as pimenta. Que legal! A Silvana disse que a gente aprende todos os dias. Bom dia, amores. Não deixe de deixar o joinha da Liz, isso mesmo. Canal Prendada, gente. Se você não conhece esse canal prendada, vamos lá conhecer ela. Deixa o um comentário, fala que foi pela live da Liz, tá bom? Mas deixa um comentário referente ao conteúdo dela. Se você quer ficar me acompanhando aqui, é, pelo menos vai lá, se inscreve, toca no sininho de notificações para depois você receber notícias dela e você ir lá conhecer o conteúdo dela. Dilma da Rocha, tava com saudade da sua live, gosto demais. Gente, vou me com saudade de vocês. Canal Prendada faz sapatinho de bebê, entre outras coisas. Eu ainda não fiz sapatinho de bebê. Eu quero muito fazer. Eu quero fazer vestidinho pra Valentina, gente. Eu quero fazer vestidinho pra Valentina. Sabe? Eu tenho tanta coisinha que eu quero fazer. Eu quero fazer joguinho de coruja. Eu quero fazer joguinho da mini. Tem muita coisa que eu ainda não consegui fazer. Porque a gente depende das encomendas, né, meus amores? As, as clientes chegam. E as minhas encomendas, gente, é cortina, tapetão, sabe? Então, mais uma hora eu vou ter tempo. Mariana Moscardi, bom dia, amo seu canal, te acompanha aqui e no Insta, obrigada, gente. Trecos e tarecos, eu intro sei fazer, linda. Ó, oh, o Marcos Peixoto sabe fazer intro, gente, ele pode ajudar vocês. Tem no teu canal, né, Marcos? De Pereira dos Santos, comecei do nada a fazer crochê já lucrei mais de 3 mil, compensa, isso mesmo, gente. Gente, eu tava pensando aqui um dia, eu vou colocar na caneta, sabe, tudo que eu já ganhei na plataforma, será? Vocês teriam coragem de contar, gente? Vocês teriam coragem de falar para vocês para nós aqui quanto que vocês já ganharam aqui do YouTube? Eu tava pensando esses dias aí. Em pegar e colocar na caneta e avaliar tudinho que eu já ganhei na plataforma e contar para vocês. Gente, faz uma boa diferença, sim, tá? Faz uma boa diferença na nossa renda, vale a pena. Helena Graciano, bom dia a todos. Artes e Crochê, bom dia, feliz ano novo. Eliane Silva, meia passadeira famosinha. É linda, né? É linda aquela passadeira, eu vendo muito, é mais prática e é, é muito visualizada, tá? A passadeira famosinha. E o tapete retangular, mega fácil, ó. Ele é o meu é, tapetinho mais. Nem arrematei ainda, ó. É o mais famosinho aqui da, da plataforma. Tem mais de 1 milhão e 200 mil visualizações, tá? É um, é um passo a passo muito fácil para iniciante mesmo, tá, gente? Fazer um jogo de cozinha dele fica lindo, maravilhoso. Eu tava fazendo o parzinho dele. Aí eu me encantei por esse aqui, por esse projeto aqui e deixei esse aqui um pouquinho de lado, mas eu pretendo fazer o parzinho dele para ter na pronta entrega também. Marilene Ribeiro, sim, é no jogo de banheiro rendado, só duas peças. Canal Prendado de Lene, parabéns, arte crochê tem este canal, mas ainda não publiquei nenhum conteúdo, talvez dê certo em 2021. Amiga, para que deixar para amanhã o que se pode fazer hoje? Bora postar aí, bora. Faz acontecer tempo é dinheiro. Eliane, Silva Lisa, eu tenho uma encomenda da passadeira famosinha. A meia passadeira encomenda no tamanho de um metro. Que legal, Eliane. Que top. Bora, você vai ver que é um trabalho que rende, é um trabalho fácil. E dá uma olhadinha no meu vídeo. Estou sempre produzindo, que eu dou uma dica bem legal é, para você não ficar com o trabalho torto tá sobre essa passadeira aí no meu vídeo estou sempre produzindo tá uma passadeira de 1 um metro é por 45 50 de largura nesse modelinho aí mais ou menos dá para você vender A 130 reais 150 tá se for no barbante e também depende da sua região tá amiga para minha região eu consigo vender nesse valor tá 130 150 um metro por 45 50 de largura Canal obrigada, você é linda, obrigada. Arte se crochê, ok, no canal que você indicou. Dia 1 um vou voltar a gravar, já tenho meu cantinho sem erros nenhum, como você tinha antes, tipo bugs. Agora começar do zero e as horas subir. Isso aí, Marcos, boa sorte, tá? Eu te desejo que em 2021 você alcance seus objetivos, que dê tudo certo, tá bom, Marcos? Bora e se animar mesmo, porque é disso que a gente precisa. A gente precisa de animação, de incentivo, de motivação. E pode contar comigo que eu tô aqui, ó. É, né? Cruzando os dedos de braço, de, de, de pensamento positivo, é, torcendo por você. Sabes fazer downloads pelo Instagram? Até posso te fazer uma intro. Eu não sei fazer download pelo Instagram, Marcos. E vina, deixa o endereço do seu Instagram nos comentários aí para nós. Ô, oh, mensageiro, deixa aí. Amor a cada ponto, Maria Cruz. Ô, oh, oh, Marcos, pega o link do meu Instagram pra mim, por favor. Eu acho que o mensageiro não vai conseguir, porque ele não tem. Ele não tem. Instagram. Você foi desmonetizada, prendada? Por quê, amiga? Maria Cruz tem que ser. Sim, Liz. É uma ajuda e abre a mente de muita gente que acha que o YouTube são ricos. <laughs> é, gente. Dá um dinheirinho. Dá uma renda extra. Dá um dinheirinho bem legal. Vocês já sabem. Quem me acompanha aqui já sabe da minha história. Sabe que eu já não vivo. Eu já não trabalho mais fora, né? Eu tô é, vivendo por conta do dinheiro do crochê já há mais de sete meses. Quando eu falo dinheiro do crochê, é dinheiro das minhas encomendas que eu vendo. E também do meu canal no YouTube, tá, gente? Inclusive, minha renda principal para mim aqui é do canal, tá? Eu tenho as minhas encomendas sim, mas a minha renda principal é do canal. E eu, desde que eu monetizei, eu não fiquei nenhum mês sem receber ainda. Graças a Deus, tá? Eu tive os probleminhas no início ali por confirmação de endereço do Adsense e demorou um pouquinho para vir, mas quando veio, veio os três meses já junto. E desde então eu venho recebendo mensalmente, graças a Deus, tá, gente? Não é para ficar rico, gente. Como eu falei para vocês. Ai, quem dera, né? Se a gente fosse igual a esses famosos. Tem muito canal infantil aí, gente, que eu vejo que posta um vídeo hoje, amanhã já tá com um milhão de visualização, né? Ai, oh, meu Deus, que bom se fosse assim para gente, né? Mas não é, meus amores, mas dá para tirar um dinheirinho legal, tá? Então, às vezes você tá aí desempregada, é, mas tem barbante em casa, faz um bom crochê, bota sua câmera para funcionar, não tem tripé, faz um tripé de cola de barbante mesmo. Tem meninas que fazem é, tripé de caixinha de leite, vai lá, sabe, tenta pegar uma luz boa, é, mostra o seu trabalho e fala assim, meninas, hoje eu vou fazer um tapete de crochê. Eu vou tentar vender esse tapetinho. Vou mostrar para vocês aqui mais ou menos como é que eu faço. Eu vou usar essa cor. Eu vou usar agulha tal. Eu vou trabalhar com essa marca. Eu me inspirei no modelinho da fulana de tal. Vou deixar o link na descrição, sabe? Assim desse jeito. Mostra ali. Fez um pouquinho do crochê. Vai lá e filma de novo. Olha, pessoal, eu já fiz esse tanto de aqui, Agora eu vou parar um pouquinho. Vou fazer outra coisa. Mas depois eu venho aqui mostrar para vocês o tanto que eu já consegui fazer. Tipo, é dessa forma que começa, sabe, meus amores? No final você mostra tá o seu tapetinho todo pronto, você pesa ele, você mede ele, posta na plataforma, vai postando. Não subiu esse vídeo? Faz outro e vai indo, vai divulgando no seu Instagram, vai divulgando no seu Facebook. Daqui um pouquinho o seu trabalho, o YouTube vai começar a recomendar, ele vai ver que você tem frequência. E quando vê, você tá aí, monetizada. Gente, vocês quiserem entrar no meu grupo no Telegram, o link tá na descrição dessa live. Já somos 400 pessoas lá. Tem muitas artesãs famosas lá comigo, tá? É, crochê da Nanda tá lá. Professor Samuel Ramos do blog do crochê tá lá. A Silvana Machado tá lá. A Baica tá lá. Érica Fernanda, que faz vlogs maravilhosos também tá lá comigo. É, tem gente, não dá para ficar falando que eu não vou lembrar de todos, mas já são uns 400 pessoas e lá tem muitas dicas, tá? Umas ajudam as outras, são artesãs vida real, tá, gente? Tem gente que chega lá dando dica do que funciona, tem gente que chega lá pedindo dica. É muito legal esse grupo. Cristiane Godoy, eu acabei o tapetão da Mari, tô começando o seu tapetão redondo fácil e lucrativo. Você vai amar ele, tá, Cristiane? Faz vlog se você tiver canal na plataforma faz vlog vlog para mim ver depois para me divulgar para me te ajudar se você não tem tem Instagram posta e me marca lá arroba trex para me ver tá artes de crochê obrigada pelo incentivo Deus te abençoe amém Ana artes a paz de Deus a todos da live tá bom Marcos obrigada meu lindo Marcos sempre dando dicas aí Margot Maeda, artes com carinho, bom dia. Presa nos anúncios, bom dia. Maria Águida, bom dia para todos. Sou instante no crochê, estou amando tudo, fazendo suplá Tenho seis pontos de passei a ter interesse pelo crochê é, nesse isolamento social. Fortaleza, um beijo para você, minha linda. Um beijo para Fortaleza, Maria Águida. Fico muito feliz que você está aí, né? É, tendo esse gosto pelo crochê. É, iniciante daqui um pouquinho da tá fera. Gente, o Marcos Peixoto compartilhou aí o link do meu Instagram se você ainda não me segue, bora lá! Acabamos de bater 14k lá no Instagram, eu tô muito feliz e agradecida, meus amores. Muito obrigada, muito obrigada. É, por você que já me segue lá, você que ainda não me segue, bora lá seguir. Depois eu vou deixar o link também na descrição da live, tá? Pra você que chegou aqui no gravado. Meu canal é de 2016 e depois mudou as regras, entendi. Ana Maria, eu estou muito feliz com as conquistas desse ano, apesar de tanta coisa que aconteceu, mas só tenho que agradecer a Deus. Isso mesmo, gente. Eu também. Estou muito feliz. E minha felicidade maior é ter vocês todos aqui comigo, tá? Também. Bom dia. Primeira vez, seja muito bem-vinda. Já se inscreve aí se você não é inscrito. Quase 350 likes, gente. Queria bater uma é, duas horas de live, 350 likes. Será que a gente consegue para eles ir embora? Eliane Silva, minha região é cidade de Coroatá, Maranhão. Eliane, um beijo aí pro Maranhão. É zona rural, né, amiga? Ah, entendi. E você tenta vender pelo Instagram? Pelo Facebook, amiga? Já tentou vender assim? Eu conheço meninas que moram bem no interiorzão, que vendem pelas redes sociais, tá? Vende bem. Mara Zanunes, ansiosa por essa live. Essa semana fiz uns porta-papel higiênico seguindo o passo a passo do seu canal. Uhul, Mara! E você postou no seu canal, você fez vlog, eu quero ver. <laughs> gente, eu fico doidinha pra ver! Olha aqui, ó! Eu fiz sem square. Acho que não precisa de videoaula, né, gente? Não precisa de videoaula pra vocês fazerem ele sem square. O que, que vocês acham? Não precisa, né? É muito fácil. Eu quero ver, Mara. Me marca pra mim ver. Marcos Peixoto fica mais a... Fica mais até conseguir os likes. <laughs> eu quero os 350 likes, gente. Me ajuda aí. Maras Nunes fiz um vídeo com a produção dos porta-papel higiênico que postei no meu cantinho. Deixei o link do seu vídeo. Me perguntaram e tem três lugares mais daquele mesmo jeito. Que legal, Mara. Depois eu vou lá ver. Depois eu vou lá ver. Então, já me perguntaram também. Tu fez só de um? Dá para fazer de três, sim, gente. É só fazer mais square, tá? Se você quer fazer de três lugares, você faz três square. Monta e, e emenda os três square um no outro. Depois começa a trabalhar da mesma forma que eu ensino no vídeo, tá bom? Obrigada, Marcos, por compartilhar o link aí do meu Instagram. Ah, que bom que você gostou, ele é super econômico, né? Menos de 80 gramas de barbante, mesmo fazendo ele com square, ele pesa menos de 80 gramas, tá? Assim, sem square, gente, é 60 e poucas gramas de barbante. Muito econômico. O Marcos tá falando com a Margot. O Marcos disse que vai me ensinar um negócio lá no Instagram, gente. Se for bom, se eu gostar, eu compartilho com vocês depois, tá? Então, gente, sobre a plataforma, vocês entenderam o que, que eu falei aqui, o que, que eu expus para vocês? Vale a pena sim? Vale a pena sim. Mas não vale a pena você comprar inscritos, não vale a pena você pagar para ser divulgada. Diz que tem essa possibilidade, né? Eu nunca fiz isso, nunca fui atrás, não tenho noção não de valores, mas diz que tem aí. Eu acho que não vale a pena, porque o seu intuito é ganhar dinheiro com o com YouTube não gastar, né? É outra coisa, meus amores, é que vale a pena. É, vale a pena fazer Instagram de trabalho de crochê, vale a pena, vale a pena fazer Facebook, vale a pena você postar nos grupos de anúncios e vendas da sua região, da sua cidade, tá? Que mais que vale a pena que funciona para mim? É, as sobrinhas, vale muito a pena, vale muito a pena você investir na confecção, na confecção de sobrinhas. Se você tiver um tempo entre as encomendas aí, é, pega as sobrinhas que tá sobrando das encomendas que você está tendo e confeccione peças avulsas, peças. É para ter na sua pronta entrega, usando a sua imaginação, tá? Vocês podem ver que as minhas peças aqui. Essa aqui do Square, não. Essa do Square eu estou fazendo. É através de uma amiga aqui da plataforma, que depois eu vou divulgar ela, vou falar para vocês. No link do, do vlog vai estar tá a descrição, tá? Uh, vai estar tá o link. Na descrição do vlog vai estar tá o link. Mas essa aqui. É por imaginação da Liz, né? É a florzinha que não, mas aqui é do tapete imperial. Essa composição aqui é a imaginação da Liz. O porta-papel aqui é a imaginação da Liz, tá? Então, além de trabalhar com sobra, a gente pode botar nossa imaginação para fluir. É muito bom. Deixa eu ler um pouquinho aqui, que já vi que já subiu. Mara Zanunis, quero fazer uma passadeira azul marinho com amarelo. Aquele modelinho seu vai ficar lindo, maravilhoso azul marinho com amarelo. Combina muito bem, é, são cores que casam bem legal. Andreia Pucci tá aqui. Andréia Pucci, trecos e tarecos, o que fazer com muitos fios de amigurumi? Amigurumi, gente, eu não trabalho, tá? Eu não trabalho com amigurumi, mas eu já ouvi falar que o fio amigurumi dá para você fazer florzinhas lindas e maravilhosas para aplicações em crochê. Florzinhas, folhinhas, é, algo para fazer aplicação em crochê. Se tiver alguma menina na live que tem mais especialidade em fio amigurumi, pode deixar aqui. Eu acho que dá para fazer centrinho de mesa também. Supla também, eu já ouvi falar que dá para fazer com fio amigurumi, tá bom? Jana, bom dia. Esse ano foi corrido. Além do crochê, tive que ser professora e faxineira. Quase tudo ao mesmo tempo. Mas venci. Feliz ano novo a todos. Que legal, né, Jana? Esse, é verdade. Esse detalhe da professora aí eu acabei <laughs> deixando passar, mas é verdade, né, gente? Porque a tal da aula online acabou com a gente. Sônia Moreira, boa tarde. Moro em Portugal, mas sou carioca e adoro aprender com você. amei, sou iniciante. Um beijo bem especial aí para Portugal também. Já temos o nosso amigo Marcos Peixoto, que é daí. Um beijo para todas as portuguesas que me assistem, que eu sei que eu tenho um público aí. Meu Analytics me conta. Helena e Graciana, deixei uma mensagem no seu Instagram. Tá bom, gente, depois eu vou lá ver. Ó, o Marcos está dizendo que é de Portugal também. E Teovina, né? estou fazendo um tapetão redondo, mas está embabadando. Na aula é barbante número 6, cru, e eu quero fazer número 8. Por que está embabadando? É, de repente seja por causa mesmo da espessura do fio, tá? Eu aconselho você a, faz, a diminuir a agulha. Se você está trabalhando com agulha 4, passe para 3,5, tá? Veja se você não está é, colocando ponto a mais também. Confira bem para ver se está tudo certinho, tá? Se o trabalho está pedindo muita correntinha, de repente diminui um pouco. não anúncios falarem pagar. Uma menina daqui da plataforma me cobrou 100 para divulgar meu cantinho. Fiquei tão chateada pois seguir ela cegamente, fiquei tão chateada que saí do canal dela e deixei de seguir. Nossa, sério? Meu Deus, gente. Não, não faço isso não, tá? Eu não tenho muita disponibilidade de tempo para fazer divulgação. Eu divulgo quanto eu posso, as meninas vêm me pedir ajuda, eu vou lá e eu ajudo, né, conforme a minha disponibilidade de tempo, tá? Mas se eu puder te ajudar de alguma forma, deixa um comentário para mim no meu trabalho mais recente. É, se você tem Instagram, eu gosto muito de divulgar nos stories do Instagram também. Mas para mim poder achar vocês, vocês têm que me achar primeiro e deixar comentário, gente. Já são 14K. Então é um pouquinho grande já o número. Tá bom? E eu ajudo vocês no que for preciso, tá bom, meus amores? E eu não cobro por isso, não, gente. Pelo amor de Deus. e na sou de Goiás, mas estou no Mato Grosso e moro na Fazenda. Márcia Souza, como acho o grupo no Telegram? Se eu não me engano, tá na descrição dessa live aqui, na descrição aqui embaixo, no rodapé, não coloquei, gente? Gente, falta cinco joinhas para bater 350, Quem ainda não deixou, deixei para pra Liz. Érica Costa, cozinhando no Chile, bom dia! Seja bem-vinda! Marli, bom dia! Érica Costa, beijo desde o Chile! Uhul! Trecos e tarecos no Chile! Que chique, gente! É Portugal, é Chile, é Argentina... Eita, lá! A Érica tá falando com a Silvana. Evodia Monteiro voltou. Dilene Pereira, amo fazer crochê. Tamo junto, então. Evodia Monteiro, olá, gatona Silvana Machado. Bom dia, estava assistindo seus vídeos. Depois retornem outros. Gente, um joinha aí para é, 350 e a Alice vai dar tchau pra vocês, tá? Gostaram das dicas, meus amores? É, pessoal moiteira aí, quem tá na moita, 63 pessoas aí, quem tiver na moita aí, me dá um oi, quero ver você que ficou comigo até o final aqui, vem aqui, sai da moita, vem me dar um oi antes de eu ir embora. Gente, eu espero conseguir fazer mais uma live antes da virada, tá? Mas se você, se eu não conseguir fazer, gente, deixa o meu feliz ano novo pra vocês, tá? Muita paz, muita saúde, que 2021 vem aí, ó, repleto de bênçãos maravilhosos, Muita saúde, muita motivação, muita animação para todos nós. Força na peruca, pé na tábua e fé em Deus, gente. Que hora é, Marcos? Já é tarde? Eu vou de monteiro próximo, são os seus lis, principalmente o Patinha do Amor. Que bom, minha linda. Pessoal, moiteira aí, deixa um oi para mim. Deixa um oi para mim, o pessoal que ficou na moita até o final. Nani deu Joinha 350. Uhul, obrigada, Nani. Chusirene Ferreira chegou. Oi, linda. Pessoal, então tá. Eu vou indo nessa, tá? Beijos, gostei. Muito obrigada desde eu que agradeço, viu, Canal Prendada. Vocês são sempre bem-vindos aqui comigo. Fiquem à vontade sempre, tá bom? Minha casa é sua casa. Ah, tá tarde já, Marcos. <laughs> ah, se crochê ficou. Imagina, gente, que eu puder ajudar. Maria Ferreira ficou. Lenir Costa Liz, esse ano foi muito triste. Perdi meu amor de 41 anos de casado. Oh, meu Deus. Que dizer, minha amiga Lenir? Meus profundos sentimentos, minha amiga. Maria Ferreira da Seus Tapetes. de Lene, bom dia. Maria Agda, Daniela Ferreira, Borba. Gente, até a próxima! Quem quer ver aí ah, o meu trabalho de square segue no Instagram que eu vou postar hoje à tarde lá, gente, tá? Falta pouquinho para mim terminar. Beijo, gente, amo vocês. Beijo, beijo, beijo. Se nós não se falar mais até a virada do ano. Boa virada, gente. Feliz 2021. Beijo, beijo no coração de todas, de todos. Tchau, Marcos Peixoto. Tchau, minha amiga chilena.